Muito bom dia para você que se liga aqui junto com a gente. É dia de decisão, é dia de final. Corinthians e São Paulo buscando o título do Paulistão Feminino 2023. E é claro, você vai acompanhar junto com a gente aqui na Centauro. Um grande duelo nesta manhã de domingo. A bola vai rolar daqui a pouquinho às 10h30. E você vai curtir junto com a gente as imagens lá da Neoquímica Arena, o grande palco deste confronto hoje, lá em Itaquera, Zona Leste de São Paulo. Lembrando que o São Paulo tem a vantagem, venceu o primeiro confronto da partida lá na Vila Belmiro, 2-1, os gols da Aline e da Ariel. A Vicky Albuquerque é quem abriu o marcador lá para as Brabas em Santos. E agora o duelo em Itaquera. A gente chega junto com vocês e já vou pedir a participação para você deixar o like, compartilhar o link da transmissão, porque afinal é um grande confronto, vale título entre Corinthians e São Paulo. E também já participa, já deixa aí o seu comentário, quem vence, quem leva, quem fatura a Taça do Paulistão Feminino 2023. Será que é o Corinthians vai se consagrar aí tetracampeão do Paulistão? Ou será o São Paulo que vai conquistar o tricampeonato? Então já vai deixando aí os seus palpites, vai participando junto com a gente. A gente está aqui mostrando, né, esse pós-jogo para você sentir um pouquinho do clima lá na Neoquímica Arena. Eu sou Luísa Santana, mais uma vez, estando aqui presente com vocês na Centauro, é sempre um prazer, e já vou apresentar também os meus companheiros hoje de transmissão nessa manhã de domingo. Vou dar as boas-vindas aos dois, começando pela Camila. Seja muito bem-vinda, bom dia. Conta um pouquinho aí pra gente da sua expectativa pro confronto de hoje. Muito obrigada, bom dia a todo mundo. As expectativas são muito altas, né? Eu vou puxar já a sardinha aqui pro Corinthians, que eu já tenho aqui o meu companheiro que vai puxar também pro lado de São Paulo. Mas claro que a gente torce aí para um jogo muito bom, né, entre as duas equipes. A gente sabe que o Corinthians é muito forte dentro de casa, então eu conto muito aí com nossa Vicky, com a Tamires, né, que a gente faça aí um bom jogo e reverta esse placar e nos consagremos aí mais uma vez campeãs paulistas. É isso, como a Camila disse, vai ter com certeza toda a força, né, da torcida presente na Neoquímica Arena. A gente já estava escutando um pouquinho do barulho, a presença da torcida do Corinthians, mas tem aqui o lado do São Paulo também. Hein, viu? Barolo está aqui junto com a gente. Conta um pouquinho também da sua expectativa para esse confronto, para essa grande decisão. Bom dia, Lô. Bom dia, Camila. Muito legal estar aqui, porque eu acho o seguinte, quando você trabalha, né, que, com aquilo que você gosta, se não tivesse aqui, eu estaria assistindo no final, teria assistido a decisão. Porque eu acho muito legal o crescimento do futebol feminino, né, o espaço que as mulheres conseguiram no futebol. E esse jogo, para mim, é especial, porque o São Paulo chega para enfrentar, para mim, o maior time do Brasil. Não é à toa que as meninas do Corinthians vão buscar o quarto título esse ano, né? O resultado de domingo até me surpreendeu um pouco, eu confesso que me surpreendeu. Esse time do São Paulo tem uma característica muito importante que eu acho muito legal nessas meninas. Elas têm muito brio. Elas não são meninas que desistem, não são meninas acomodadas. E a gente sabe toda a dificuldade que o futebol feminino tem, né? E eu estou muito contente do time estar na final enfrentando um grande adversário. Eu acho, eu não sou, não vou dizer que o São Paulo é favorito. Eu acho que o Corinthians é o grande favorito. Tem a força de jogar na Neoquímica Arena, que é uma força muito grande. Mas o que eu espero, que eu tenho certeza que vai acontecer, é que as meninas do São Paulo não vão se entregar. As meninas do São Paulo vão fazer o máximo para dificultar o trabalho das meninas do Corinthians. Mas é muito legal a gente acompanhar, tá perto, tá vendo de perto. E eu sempre gosto de lembrar, né? Se você não gosta do futebol feminino, se você não... Você tem todo o direito, é só não assistir. Você não precisa criticar, desrespeitar, é só não assistir, é uma escolha sua. Eu gosto pra caramba e tô muito contente de estar aqui. É isso, os nossos comentaristas hoje aqui da transmissão. Então, como eu disse, vai participando, deixa o seu like. Pessoal, tem que compartilhar o link, sempre tem aquele grupo com dos certeza. Amigos do futebol. E, pô... É uma final gigantesca entre Corinthians e São Paulo. Mais uma vez se enfrentando pela terceira vez no Paulistão, né? Já se enfrentaram em 2019, em 2021, com títulos do Corinthians. Levando a melhor, então, hoje São Paulo tentando quebrar esse tabu na Neoquímica Arena. Quero saber se a nossa queridíssima Dai já está preparada, porque todo mundo já está acostumado, né? Dai está sempre presente lá no estádio para trazer os detalhes para a gente. E já fiquei sabendo que ela está com pessoal especial por aí na Neoquímica Arena. Tô certa, Dai?
E aí, Luísa, bom dia. Um bom dia para você, para o Barolo, para a Camila e para todo mundo que está acompanhando a gente. Hoje é final, o clima está diferente. Você está certo, eu não tô sozinha aqui. Eu nunca tô, né? Mas hoje eu tenho convidadas ilustres, porque a Centauro preparou um lounge bem aqui atrás do gol, do lado sul do estádio, que as meninas aqui vão ter uma visão privilegiada. E aqui do meu lado eu tenho a Beatriz e a Isadora, influenciadoras do Corinthians. E antes que a galera que estiver assistindo falar, pô, só tem influenciadora do Corinthians, lembrando que isso é um clássico hoje, Corinthians e São Paulo. Jogo com torcida única, que é lei aqui no estado de São Paulo, então por isso que aqui presente só tem influenciadoras do Corinthians. Então, ó, pra vocês, já quero começar perguntando a expectativa desse jogo. Corinthians precisa reverter o placar de 2-1 se quiser ser campeão, é claro que quer. Então, expectativas para esse jogo de hoje? Vou começar com você, viu, Beatriz? A expectativa é que comece diferente de como começou no jogo de ida, né? Porque foi um jogo meio decepcionante pra gente, mas agora é fazer 2-0 e nem pênalti nem nada. A gente já é campeão jogando muito, porque Corinthians se pega pra jogar muita bola, sabe jogar muita bola. Sabe jogar mesmo, já provou esse ano. E aí, Isadora, você acha que o Corinthians vai conseguir conquistar o quarto título no ano? Lembrando que foram 4 finais que o Corinthians disputou esse ano e agora pode conquistar o quarto título. Estou bem confiante aí pro jogo de hoje, a gente precisa converter o placar, mas eu tenho fé no Corinthians, tivemos aí uma grande semifinal. Então, um jogo em casa hoje e eu acho também que vai ser 2-0. Olha, são alinhadas aqui. Quero perguntar para vocês também se alguma das duas tem fama de pé frio, né? Pra já tirar minha isenção, eu tô aqui toda semana, ninguém pode me chamar de pé frio. Você tem fama de pé frio? Não, mas os jogos mais importantes que tiveram, eu estava aqui, a gente perdeu. Legal. Bom, isso daqui, a torcida São Paulina tá assistindo a gente, Barolo gostou dessa informação aqui. E você, é pé frio? Gente, pior que eu tô, viu? Nossa, tô, acho que uma sequência de uns 5 jogos aí, ó, que é empate e derrota. Tá meio complicado, mas eu tenho fé no feminino hoje. Bom, legal, as duas têm fama de pé frio, a torcida do São Paulo que está assistindo a gente está um pouco mais confiante para esse placar, e olha que foi aleatório, hein? A gente, ai, vamos conversar aqui, ela, sim, sou pé frio, pelo menos assumiu, tá certa a responsabilidade, mas vamos ver o que vai acontecer hoje ainda, então bom jogo para vocês, boas gravações de conteúdo também, que vocês estão numa visão privilegiada aqui. E é isso, Luísa, depois eu volto também para dar mais informações da equipe do Corinthians. Um beijo para vocês. Valeu demais, Dai. Sempre lá buscando informação, conversando com o pessoal. Ó, ela falou com as influências, vou trazer pra Camila. Camila, e aí? É pé quente, é pé frio? Você? Eu tô todo jogo lá também, então eu tô igual ela. Eu não posso falar que sou pé frio nem pé quente. Já vi grandes jogos, tanto do feminino quanto do masculino, lá na Neoquímica Arena. Mas pelo retrospecto, né, desse timão das brabas aí na Neoquímica, a gente, com certeza, não somos pé frias ali dentro da nossa casa. Então, tô muito confiante pra vitória hoje. Sem pênaltis também, pelo amor de Deus, porque meu coração também não tá muito preparado pra pênaltis. Já sofri muito esse ano, então que hoje seja um jogo mais tranquilo. E o Barolo, gostou de saber que o pessoal é pé frio? Eu acho que não podia começar melhor essa transmissão aí. As meninas assumiram, mas tadinha das meninas, porque eu sei que muita gente associa, né? Eu já fui chamado de pé frio quando o São Paulo perde, assistindo o jogo lá de Jundiaí. E eu falo, eu não cruzo a bola, eu não chuto pro gol, eu não contrato, e o pé frio sou eu, a culpa é minha, porque o São Paulo perdeu. A culpa mas, é de todo mundo, né? É, menos os jogadores. Menos os jogadores. Né? Mas eu acho legal as meninas assumirem, mas eu acho que isso não tem nada a ver, eu só achei engraçado, e se for para contar com essa superstição, ótimo, que elas continuem sendo. Bom, a gente já sentiu um pouquinho, né, do clima, a gente viu ali a torcida mais uma vez, marcando presença, é sempre um símbolo, né, dessa equipe do lá na Neoquímica, a torcida compra a ideia, vai, consegue, né, marcar lutar presença para apoiar. E aí a gente está vendo aqui, ó, na nossa tela as estatísticas do Corinthians. Foram 62 gols marcados, 12 vitórias, 1 empate e 1 derrota. Derrota essa que foi para o São Paulo. Foram 25 partidas na temporada aí do Corinthians sem perder. E aí chegou no primeiro jogo da grande decisão e acabou perdendo, então, o seu retrospecto positivo à equipe do Corinthians, Camila. É, a gente vem de uma grande vitória em cima do Palmeiras, né, na semifinal. Ganhamos por 8-0. E a expectativa desse primeiro jogo, né, que aconteceu lá na Vila Belmiro, era muito grande, porque a gente vinha de 25 jogos de invencibilidade. Então, foi um balde de água fria. Mas eu tô muito confiante. Como eu disse, é jogo em casa. Apesar de ser, né, um clássico majestoso,
tudo mais, mas as brabas, quando jogam em casa, tem aquela mágica especial. Então, acredito que hoje vai ser, claro, um grande jogo com vitória do Timão para a gente se consagrar e conquistar mais um título esse ano, né? Um ano muito vitorioso aí do Corinthians. E aí, agora os números do São Paulo. São 33 gols marcados, 10 vitórias, nenhum empate e 4 derrotas, Barolo, dessa equipe do São Paulo no Paulistão feminino. Eu acho que se você for analisar, a campanha do São Paulo é uma campanha normal. A campanha do Corinthians que é acima da média. As meninas do Corinthians que são acima da média. Não só no Campeonato Paulista, mas nas competições que disputam. Eu acho que tem uma desproporção muito grande que me impressiona o quanto as meninas do Corinthians jogam e são superiores. Por isso que a vitória do São Paulo no domingo passado me surpreendeu. Só que aí a gente sabe, né, Lu? É decisão de campeonato, é um clássico, são duas camisas pesadíssimas. Não dá para garantir que o Corinthians vai ganhar. Eu acho que o Corinthians é favorito, o São Paulo vai entregar tudo que as meninas costumam entregar. Eu acho que vai ser um jogo bem bacana. E uma característica muito legal do futebol feminino, que eu percebo, que é diferente do futebol masculino. Eu acho que muitas vezes, a grande maioria das pessoas que estão na Neoquímica Arena vai lá para se divertir com o futebol, né? Tem a rivalidade, claro que querem ganhar do São Paulo, como se divertir nos 8-0 com o Palmeiras, mas tem um lado de diversão. A impressão que eu tenho é que tem o lado legal de um clássico, o lado legal de um majestoso, mas não tem o peso de uma derrota, o peso de uma competição. Eu acho que é mais leve, isso que eu acho que torna o futebol feminino atraente, e principalmente um jogo como esse, né? O público, né? A gente vê a característica do público que frequenta jogos do feminino diferente. É famílias que estão visitando, às vezes, a primeira vez o estádio, né? Muitas crianças, exatamente. Muitas mulheres, né? Que às vezes você acaba não tendo tanto, né, essa aderência no futebol masculino. E por conta do público, acho que se torna mais leve, né? O jogo fica mais leve. Eu acompanho bastante também da arquibancada e eu vejo quanto as famílias assim incentivam as meninas numa bola errada, alguma coisa numa. Masculino você vê xingando, é outro cara. Comportamento, é, né? E aí no feminino você vê, não, vamos lá, vamos, tamo junto, a próxima consegue acertar. Então é realmente fica mais leve, né, esse ambiente. Mas é final, Barão. É. Vamos não, ver eu, se eu, não eu vai me, esquentar o clima. Eu me apego nessas coisas também. É final, é majestosa, né? O jogo é majestoso. Eu acho que é uma final de campeonato, são duas camisas pesadas. O São Paulo ganhou o primeiro jogo. Chance o São Paulo tem. Não estou dizendo que o São Paulo não tem a chance. Só que eu acho que o Corinthians é favorito. E é legal, muito legal esse clima que a gente que a gente transforma o futebol feminino, né? Que fica uma coisa. Isso que você falou de famílias e muitas mulheres assistindo é muito legal. Porque eu acho que é uma maneira de vocês entrarem no futebol de um jeito diferente, né? E conquistando cada vez mais o espaço. Isso que eu acho mais bacana. E eu acho muito legal também os clubes grandes investindo no futebol feminino, né? Porque aí. Clubes de grandes torcidas que vão influenciando. É claro que a torcida do Corinthians e a torcida do São Paulo estão de olho nesse jogo. E vamos comemorar se formos campeões. É uma festa, é um título importante. Por isso que eu acho que é legal pra caramba cada vez mais o futebol feminino crescendo. É isso, a gente vai voltar com imagens lá da Neoquímica Arena, porque Rafa Plaque vai trazer as informações pra gente do São Paulo. Muito bom dia, Rafa, mais uma vez aqui na nossa transição na Centauro. Bom dia, Luísa. Tá rolando um show aqui agora, show de verdade aqui. Ah, tem uma cantora aqui no campo, se eu não me engano, Gabi Fernandes, a galera que tá cantando muito, mas eu tô aqui pra falar do São Paulo. O São Paulo que vem confiante, de certa forma, pra esse jogo, né, já que vem aí de duas vitórias de virada na semifinal, quando perdeu em casa, e aí na Vila Belmiro, quando venceu de virada o Santos pra chegar até a final, e no jogo de ida também na Vila Belmiro, que venceu o Corinthians. São Paulo que retornou à modalidade do futebol feminino em 2019 e busca conquistar o seu primeiro título na primeira divisão. Lembrando que essa é a terceira vez que o São Paulo chega à final do Paulistão Feminino. Curiosamente, as três vezes disputou a final contra o Corinthians. Ainda não ganhou, mas quem sabe pode voltar aí a levantar a taça do Paulistão Feminino depois de 24 anos. Quanto aos desfalques, continua sendo a Naná, que teve uma fratura no joelho na partida de ida da semifinal. E lembrando também que ela é a artilheira do time em 2023 com 9 gols. Temos um destaque aí, que é a Aline Milene, que foi craque do jogo na última partida. Foi convocada para a seleção brasileira hoje e se apresenta
Amanhã não, perdão. É amanhã, segunda. Se apresenta segunda-feira pra disputar os amistosos aí da Data FIFA pela seleção brasileira e vai estar no lugar da Ana Vitória, que sofreu uma entorse no tornozelo. Só lembrando que no primeiro jogo, o Thiago Viana, técnico do São Paulo, comentou, né, sobre como a estratégia do time, que ia vir com um time mais reativo do que propositivo, e deve fazer isso de novo, considerando que a escalação é praticamente a mesma do último jogo. Apenas Mikaeli entra no lugar da Robinha e a Glaucia, artilheira do São Paulo no campeonato, segue no banco. Tá, então, Rafa, trazendo as informações do tricolor paulista para esse confronto contra o Corinthians. E aí, Barolo? Eu acho que o Thiago Viana está certo. Se você for jogar de igual para igual contra o Corinthians na Neoquímica Arena, é muito complicado. Só que precisa, o desafio do Thiago e das meninas é encontrar o equilíbrio. Você pode até ter um jogo mais reativo, mas você não pode se encolher, porque se você se encolher contra um time como o Corinthians, é complicadíssimo, é garantia de derrota. Mas eu estou confiante nessa estratégia. Aí no primeiro jogo funcionou. Acho que o São Paulo conseguiu segurar bem as meninas do Corinthians, conseguiu virar o jogo, dificílimo, né? Mas acho que essa estratégia está certa, sim. Ainda mais jogando lá. Só que precisa ter cuidado para encontrar esse equilíbrio. Bom, e agora a gente vai voltar lá em campo com a Dai, trazendo então as informações das brabas, Dai. É isso, Luiz. Olha, expectativa para casa cheia, que todos os ingressos foram vendidos, ingressos esgotados. A expectativa é que o Corinthians consiga bater o recorde que fez no final do Brasileirão Feminino desse ano, que colocou aqui na Neoquímica Arena 42.566 torcedores. É claro que esse jogo já é muito especial para o Corinthians, porque a gente está falando de uma final. Pode ser o quarto título do Corinthians no ano, mas também marca a despedida da Grazi. A Grazi, jogadora do Corinthians, histórica, tem mais de 250 jogos pelo clube, vai se despedir do clube e também do futebol, ela vai se aposentar. Dentro de campo, hoje, o Rodrigo Iglesias teve algumas mudanças, começando porque a Tamires volta para a lateral, no último jogo ela estava fazendo o meio de campo. No meio, a Diane entra no lugar da Luana, que foi suspensa no último jogo, e a Jennifer, no ataque, volta para o time titular. São essas mudanças para o jogo de agora, Luísa. Aí, a Dai, ó, só pelo clima a gente já sabe, o pessoal tá em campo entrando na Neoquímica Arena para você então curtir junto com a gente essa grande decisão, expectativa de grande confronto, como a Dai trouxe, como a Rafa trouxe. Então você vem acompanhar junto com a gente aqui na Centauro, para você acompanhar, vai participando, já deixa aí o seu palpite na transmissão. Quem vence o duelo entre Corinthians e São Paulo? Quem fica com o título do Paulistão Feminino 2023? E aí, a gente já está vendo, então, a arbitragem. E aí, a menininha, né, que vai trazer, então, a bola, faz parte de um projeto em que a Centauro apoia. Aí vai trazer a bola do jogo, a Fundação e Procad. Estão participando aí, trazendo a bola do jogo. A árbitra, como a gente já viu ali no detalhe, é Edna Alves para esse duelo. E tem aquele detalhe, né? Aquela câmera que a gente... Aquela câmera de videogame, como costumam falar, trazendo os detalhes ali do duelo, um pouquinho do pré-jogo. E a gente vai sentir o clima junto, a gente passeando no gramado na Neoquímica Arena. E aí a torcida, hein, Camila? É, Lu, mais uma vez, né, a Fiel nunca deixa de apoiar, né? A gente vê aí lotando estádio tanto no masculino quanto no feminino. E como isso é importante para o futebol feminino, né? É, as jogadoras já mencionaram, tanto as do Corinthians como as rivais, o quanto na Neoquímica Arena a torcida abraça, né? A torcida abraça o futebol feminino e a gente com a expectativa aí de mais um recorde de público. E é muito legal isso. Eu venho do futebol e, assim, na minha época, quando eu ainda jogava, você não via, né, esse abraço, você não via a torcida, né, lotando estádios. E isso é muito gratificante, muito lindo de ver. Como a Dai trouxe, expectativa para que o Corinthians bata novamente o recorde, né, de um grande público nesse domingão, manhã, 10h30, e o pessoal, então, indo curtir. O Barolo também falou o quanto isso é legal demais, né, Barolo? Você vê, você vê crianças, mulheres, famílias. Eu acho muito legal porque a gente vive
principalmente aqui em São Paulo, esse lance de torcida mista, pra mim, eu acho muito triste. Eu acostumei a ver clássicos no Morumbi, metade, e as pessoas conseguiam fazer isso, e a gente foi perdendo isso, né? E eu acho que o futebol feminino começa a resgatar esse tipo de comportamento do torcedor. E é muito legal também as inovações. Eu tô vendo a Edna com uma câmera ali, eu não sei se ela vai fazer o jogo com essa câmera, eu não sei se a FIFA permite isso. Mas essas inovações também são muito legais no futebol feminino. Eu acho que isso também que ajuda a transformar... Ó, a câmera. Eu acho que isso que ajuda a transformar o futebol feminino num mais leve, deixa mais leve. Traz um clima todo especial essa Boricam. Tá ali com a Edna Alves Batista entrando em campo, junto com as equipes Corinthians e São Paulo. A bola vai rolar, o protocolo inicial lá da Neoquímica Arena, Itaquera, na zona leste de São Paulo, para você sentir o clima, junto com a gente aqui na Centauro, você acompanhando desde a primeira rodada, toda essa trajetória até essa final, essa grande decisão, valendo então o título de 2023 do Paulistão Feminino. E aí também a criançada, né? Junto com as jogadoras, junto com as brabas. E agora a gente vai para a execução do Hino Nacional Brasileiro. Torcida vem junto para apoiar as brabas que hoje vão precisar em busca do resultado. São Paulo tem a vantagem, a gente vai falar um pouquinho mais durante a transmissão. Tá aí a Edna Alves Batista, árbitra do jogo de hoje. Fabrini Bevilacqua e a Leandra Cossetti são as assistentes. E no VAR a gente terá aí a Daiane Muniz dos Santos. A quarta árbitra é a Adele Mara Monteiro. E aí a Boricam, a Edna Alves. Tá vendo aí um detalhe, o cumprimento com as jogadoras do Corinthians. E realmente dá uma sensação muito boa essa câmera, né? Parece que a gente tá em campo. Parece que tá jogando videogame. É espetacular essa câmera ali na Edna Alves. A gente, no primeiro jogo, também teve, né, essa câmera. E agora a gente tendo novamente o privilégio de estar se sentindo dentro desse confronto lá na Neoquímica Arena. As jogadoras do São Paulo também passando, se cumprimentando assim como as brabas, para então a gente trazer as escalações para você conferir quem são as 11 iniciais do Corinthians, as 11 iniciais do São Paulo para esse confronto decisivo, valendo então o título do Paulistão Feminino 2023. Você participa, vem junto com a gente aqui na Centauro. Pessoal, tem que deixar aquele like, fortalecer, mostrar aí a força da torcida do Corinthians, fortalecer também a torcida do São Paulo. E tá aí as redes sociais pro pessoal seguir, aproveitar aí então as redes sociais da Centauro. A escalação então do Esporte Clube Corinthians Paulista, que tem no gol 12 Lelê, na defesa 12 Catiúcia, 3 Tarciane, 20 Marisa e com a 37 a Tamires, a capitã. Meio de campo 8 Diane, 10 Gabi Zanotti, 18 Gabi Portilho. Com a 17, a artilheira Vicky Albuquerque. E com a 30, a Jaqueline. Mais à frente, 14, Milene. Então, a equipe do Rodrigo Iglesias. Tá
terminar, então, escalada às brabas, Camila. É, a gente espera aí, né, que assim como foi no primeiro jogo, que o Corinthians tenha mesmo mais posse de bola, só que seja um pouco mais efetivo ofensivamente, né? Eu senti um pouco de demora nas trocas de bola e esperamos que seja mais ofensivo hoje o Corinthians. E aí a escalação do São Paulo Futebol Clube, que tem no gol 12 Camilinha, 99 Letícia Alves, 4 Ana Alice, 30 Mimi e 14 foi Palermo na defesa. Meio de campo 8 Maressa, 95 Robinha, 7 Aline, a capitã, 37 Rafa Mineira, 94 Ariel e mais à frente com a 25 a Mariana, a equipe de Thiago Viana, Barolo. Eu acho, Lu, que o Thiago Viana montou esse esquema justamente para aquilo que a gente falou, né? Um time ser mais reativo. Você vê, eu acho que ele procurou congestionar o meio de campo, que é um setor fortíssimo do Corinthians, para conseguir, eu acho que principalmente nesses primeiros minutos, era importante o São Paulo conseguir administrar a pressão, porque eu acho que as meninas do Corinthians devem vir com tudo para cima para aproveitar esse fator torcida. E acho que se conseguir segurar, é ótimo. Olha aí a câmera que a gente falou, que bacana. Isso não pode faltar nunca. E a gente escutando, né? Detalhe falando de lealdade, a gente na conversa. Tá com a Tamires e também com a Aline. Hoje com a abraçadeira ali de capitão. Você é a capitã da sua equipe, você é da sua e eu sou da minha. E ali no detalhe, né, menina? Escutando tudo. Faz parte do projeto aí, que tem apoio da Central, aí pro Card. E tá ali também do lado, né? Escutando tudo junto com a Edna. Entrou com a bola da grande decisão. E agora a gente vai ter ali a escolha, né? De campo, a Aline já apontando. União, é isso. Legal demais a gente podendo escutar esse papo da Edna com as duas. Justamente tudo aquilo que a gente falou, né? O clima diferente, como é o futebol feminino. E isso tá sendo demonstrado agora pela Edna Alves. Muito legal, né? Muito legal a câmera ali, né? Até o microfone pegando tudo que a Edna pede, né? E que a gente espera também que esse jogo seja com lealdade, as duas equipes se respeitando, respeitando a arbitragem, que a gente não tenha também erros de arbitragem, que a gente nem precise mencionar aqui a arbitragem, porque é isso que faz o espetáculo ser bem assistido, ser bem apreciado, tanto no estádio quanto aqui na nossa transmissão. Então a união ali, né, também da arbitragem, todas as mulheres hoje no comando da arbitragem desse grande confronto do jeito que merece entre Corinthians e São Paulo. E a gente espera, como eu disse, um grande confronto, um grande duelo, assim como foi o primeiro jogo. O São Paulo demonstrou a sua força lá na Vila Belmiro, conseguiu a sua vantagem de 2-1, agora chamando aí essa responsabilidade na Neoquímica Arena, lembrando que o empate, né? Tem a vantagem aí do empate para conquistar o título. E o Corinthians, voltando a campo hoje, precisando vencer por 2 gols de diferença, né? Para conquistar o título. E caso vença por 1 gol, teremos decisão nos pênaltis. Você vê que legal, né, Lu? As palavras que a Edna falou ali no começo, que foram transmitidas para o público, né? Não só na transmissão, mas para o público, parecem meio óbvias, né? Do respeito, né? Pelas companheiras de trabalho, de profissão, mas é sempre bom lembrar, né? É sempre bom lembrar esse respeito, essa, né? Que está disputando um jogo de futebol, cada uma está defendendo o seu lado. E é importante que chegue para o público também, porque às vezes a gente esquece. É clássico. A gente sabe que quando a bola rolar, obviamente vai ter uma boa disputa ali entre as jogadoras. Mas, é claro, a Edna reforçando aí todo aquele discurso inicial e a bola vai rolar na Neoquímica Arena, você curtindo com a gente aqui na Centauro. E tem todos os canais também retransmitindo a gente aqui para acompanhar todos os detalhes dessa decisão. E aí você participa com a gente, já deixa aí o seu comentário. Quem vence? Quem fatura o título? É o Corinthians, tetracampeão? É o São Paulo, tricampeão? São Paulo vai conseguir, né, acabar com esse tabu, vencer o Corinthians pela primeira vez, faturar um título depois aí da sua reativação? Vamos ver, você vai conferir, você vai curtir junto com a gente as brabas enfrentando, recebendo o tricolor nesta manhã de domingo. E é bom demais, né? Futebol em pleno domingo, pro pessoal curtir, é maravilhoso demais para quem curte futebol. A Edna sinalizando por ali, já tá no meio de campo, as duas equipes já posicionadas. Todo aquele protocolo inicial que todo mundo já está acostumado a curtir aqui junto com a gente. E aí vai ter também aquela... Espera, a gente já tem 10h35, né?
E agora, é claro, a gente vai também respeitar aquele um minuto de silêncio lá na Neoquímica Arena, lá em Itaquera, na Zona Leste de São Paulo, em homenagem a Pelé, eterno rei do futebol paulista, brasileiro e mundial. Edna Alves Batista, a bola tá rolando pra grande decisão entre Corinthians e São Paulo, pra você curtir junto com a gente na Centauro, trazendo toda a emoção, trazendo todos os detalhes desse grande duelo, dessa final majestosa entre Bravas e Tricolores. Nesta manhã de domingo, você vem junto com a gente, já vem ali pra primeira tentativa, Aline. Conseguiu recuperar a posse de bola o Corinthians e a gente já sentindo, né? São Paulo vindo para roubar essa bola no campo de ataque, Barolo. É, já estou imaginando, o São Paulo vai jogar nesse esquema, né? Vai tentar surpreender no contra-ataque, uma marcação forte. E eu acho que pelo menos boa parte do jogo o Corinthians que vai ter ação. Corinthians se movimenta, Cate recomeça a jogada lá atrás. Abertura pelo lado esquerdo, vem o Corinthians, tenta chegar, a torcida vem junto, cruzamento para dentro da grande área! Passa por todo mundo a tentativa da Vicky Albuquerque, se esticou, a bola sai pela linha de fundo, apenas tiro de meta, cobrança da Carlinha e a chegada das Bravas, Camila. É, a gente espera isso, né? O Corinthians se impondo dentro de casa, né? Buscando aí reverter o placar para já nos minutos de partida conseguir aí os minutos iniciais, conseguir já abrir aí uma vantagem, né? Para o jogo ficar menos tenso ao decorrer da partida. E é um Corinthians que, como, né, a gente comentou aqui, que vem com a posse de bola, né? Que vem ali tentando pelo meio. Eu senti um pouco de falta da Gabi Zanotti no último jogo, esperamos que hoje, com o apoio da Diane, que entra no lugar da Luana, né? Olha, vem o Corinthians. Olha o belo passe para dentro da grande área, tentativa da Milene! Carlinha, fecha o espaço, manda essa bola pela linha de fundo. A chegada do Corinthians, mais uma vez, perigosa. Essa bola lançada na categoria para Milene. E aí no detalhe, né? Carlinha fechando o espaço e uma bela bola na categoria da Cate. E como eu estava falando, né, que o Corinthians consiga aí, a Diane tem a característica mais ofensiva, né, do que a Luana, então o Corinthians vai vir também muito forte aí nesse meio de campo com Zanotti e Diane. A arbitragem acabou marcando um impedimento ali no lance da Milene, agora o São Paulo tenta responder, tá ali na cobertura a Tarciane, para cima dela Ariel, junto com a Mariana, tentando roubar essa bola e consegue arrumar o lateral. O lateral a favor do Tricolor, já se posicionando para a cobrança, Alves. Alves que fez, inclusive, uma grande partida contra a equipe do Corinthians no primeiro jogo, no primeiro confronto. E aí, mais uma vez, Kícia Alves. Tomando a corrobinha, chega a marcação, rouba essa bola o Corinthians, dá um chutão lá para frente, tenta acionar o campo de ataque. Vai ficar com essa bola a Mimi, o recuo com a Carlinha, dá um chutão lá para frente. Lance perigoso, e aí vai sobrar na tranquilidade com a Tarciane recomeçando com a Lelê. 3 minutos desse primeiro tempo, os primeiros 45 minutos nessa grande decisão. O Corinthians vem mais uma vez para o campo de ataque, a abertura com o Gabi Portillo, a bola acaba explodindo em cima da marcação, Fê Palermo, dá um chutão lá para frente, e aí tá na tranquilidade a Lelê. Sai do gol, sai jogando com a Marisa. E aí na tela dividida, os dois comandantes. Rodrigo Iglesias e Thiago Viana. Olha, a Jaqueline tentou colocar na frente. Bem demais a cobertura. A Alves segura por ali. Agora tentou sair jogando no chutão. A bola explodiu em cima da Jaqueline. Afasta o perigo o São Paulo. Manda essa bola pela linha lateral. Corinthians tem pressa, faz a cobrança. A bola para dentro da grande área. Vem o chute! A tentativa mais uma vez do Corinthians, assustando a Carlinha, ajeitada de cabeça da Jaqueline, o chute da Vicky Albuquerque, carimbando o travessão da Carlinha, o susto
acaba levando o São Paulo nesses minutos iniciais de partida, Barolo. É, aquilo que a gente imaginava, né? O Corinthians veio com tudo pra cima. Eu falei dessa pressão dos primeiros 15 minutos. Eu tô sentindo a defesa do São Paulo um pouco nervosa, demorando pra encaixar essa marcação do Corinthians. O São Paulo não marca a pressão, dá espaço pro Corinthians até a intermediária de ataque do Corinthians, mas eu tô sentindo falta do encaixe ainda da defesa do São Paulo. E se ficar recuado, vai tomar o gol. Precisa sim, precisa tentar pelo menos assustar, dominar, ter um controle de bola um pouco maior. São Paulo tenta jogar pro campo de ataque na tentativa de encontrar Ariel. Ficou caída junto com a Maris. Luísa. Se levanta duas jogadoras. O Corinthians vem jogando pelo lado direito. A Dai chamou a gente com detalhes, Dai. Luiz, olha, vou te dar um panorama aqui para todo mundo que está assistindo a gente do estádio, né, da torcida. É claro que vocês já devem estar escutando um pouco, mas a torcida está muito inflamada, empurrando muito o time. Inclusive uma novidade nesse jogo do Paulistão, porque Gaviões da Fiel, principal organizada do clube, está presente com a sua faixa. Inclusive o setor norte, que é destinado para as organizadas, está lotado aqui hoje. Olha a tentativa do São Paulo. Era com a Aline, chega no carrinho a defesa do Corinthians. Mais uma vez a tentativa pelo alto, Tarciane vem ali para disputar Ariel. Ela vai ficar na tranquilidade com o Corinthians recomeçando. Tamires, a bola por dentro, oferecida a Gabi Zanotti. Consegue encontrar o passe. Tenta essa bola pelo meio, Vicky Albuquerque é quem se apresenta. Manda com a Tamires pelo lado esquerdo, a bola alçada para dentro da grande área. Sai do gol a Carlinha. Fica com essa bola a favor do São Paulo. E ó, sexta-feira a gente teve aí a Black Friday. O pessoal aproveitou e ainda tá rolando o Black Friday no site da Centauro. Então tá aí o QR Code para você ir lá no site e aproveitar então as ofertas que ainda estão rolando a Black Friday na Centauro. Então não perde tempo, já aponta aí o celular para conferir as ofertas. 6 minutos jogados. O clima tá bom, é clima de final na Neoquímica Arena. Aí jogando o Corinthians pelo lado esquerdo do campo, tenta achar espaço. Pelo meio, a jogada com a Tarciane se apresentando no campo de ataque. Abertura pelo lado direito. Gabi Portilho no passe errado. São Paulo recupera, já aciona Ariel para velocidade, para cima da marcação. Dentro da grande área aparece a Marisa. Bem demais a Marisa na cobertura, enquanto é segura essa defesa do Corinthians, Marisa e Tarciane. É, muito consistente, né? O Corinthians tomou, se eu não me engano, no Campeonato Paulista apenas 5 gols. Então, é uma equipe que consegue segurar bastante, principalmente nessa proposição de jogo, né? De ter a posse de bola, ceder também alguns contra-ataques para a equipe adversária, porque você vê como a Tarciane e a Marisa vêm apoiar na construção de jogada, né? O Corinthians fica todo no campo ofensivo. Então, proporciona aí o contra-ataque para a equipe adversária, mas elas são muito consistentes. Mariana, boa bola com o Ariel, mais uma vez, fez o giro para cima da marcação, chega Tamires por trás para roubar essa bola, já virou, já mandou na esquerda com a Jaqueline, o passe errado, Aressa ajeita essa bola, manda pro campo de ataque tentando acionar a Aline, a bola recuperada pelo Corinthians, Maressa, parece no meio do caminho, fica com essa bola a favor do São Paulo, manda na direita, Robinha. Aí chega mais uma vez o Corinthians, um desarme. Aí a torcida joga junto em todos os lances. Junto com as brabas. Vicky, o passe de primeira da Diane para dentro da grande área. Gabi Portilho. Tentou o cruzamento na linha de fundo, a bola acaba saindo. É tiro de meta a favor do São Paulo. 8 minutos e meio. E olha era quem aí. Saudade. Quem tá presente na Neoquímica Arena. Saudades, Camila. Saudades, né? Como a gente, como torcedora corintiana, agradece todo o trabalho, né, que o Arthur Elias fez aí com essa equipe. Muito vitorioso. É, conseguiu, né, enaltecer e engrandecer o futebol feminino no Brasil. E agora, no comando da nossa seleção, esperamos aí que também colha bons frutos. Ah, então, no detalhe, Arthur Elias. A gente está vendo também um banco de reservas aí das duas equipes.
E quero aproveitar para agradecer todo o pessoal, a força que o pessoal está aqui junto com a gente na transmissão e também dos canais que estão retransmitindo a gente, né? Fortalecendo o futebol feminino, foi assim desde o início da competição. Então, muito obrigado a você que está acompanhando, não importa aonde, mas está junto aqui com a gente na nossa transmissão. Olha o Corinthians apertando a saída, a Carlinha dá um chutão lá para frente, a bola vai ficar com a Maris. Então, muito obrigada. Segue aqui junto com a gente. Deixa o seu like, mostra a sua força. Vem junto com a gente na transmissão. Boa bola para a Jaqueline dentro da grande área. Meio sem jeito. A tentativa do chute para fora. Manda essa bola pela linha de fundo. A tentativa da Jaqueline. Mais uma vez, a chegada perigosa do Corinthians. Uma jogada rápida. Uma bola, me parece, por ali, da Diane, acionando a Jaqueline, que conseguiu achar espaço para bater cruzado, mas acabou mandando pela linha de fundo. Boa jogada individual dela, né? Mas um passe fenomenal também da Diane ali pelo meio. Como eu estava falando, né? A Diane tem mais essa projeção, né, ofensiva do que a Luana. Então, a gente espera aí também as construções de jogadas vindo do pé dela. E mais uma vez ela com a bola. No bate-rebate, a sobra com a Zanotti. Consegue chegar na recuperação e ó, quem tá aparecendo por ali? Alves, pra arrumar a jogada na esquerda. Vem se apresentando a Aline. Boa bola com Ariel. Na frente pra velocidade vem Ariel. Tá marcada a falta a favor do São Paulo. É falta boa, oportunidade na bola parada pro tricolor, Barolo. Você vê como é essa postura do São Paulo de povoar o meio de campo. Essa é a quarta vez que a Ariel pega a bola sozinha. Ela não tem ninguém para tocar e precisa fazer a jogada individual. Das outras três ela não conseguiu. Dessa ela conseguiu passar pela zagueira do Corinthians e sofreu a falta. Eu acho que esse é o caminho. Contra-ataque rápido. O Corinthians, a gente sabia que ia pressionar, sabe que vai pressionar. Mas precisa ter alguém para ajudar a Ariel ali. Principalmente quando o São Paulo puxar esses contra-ataques. Oportunidade pro São Paulo. Para trazer perigo ali, para botar a Lelê para trabalhar, né? Primeira boa oportunidade que consegue arrumar na partida do São Paulo. Aí, obviamente, a torcida do Corinthians vai dar aquela vaiada, né? Vai fazer a sua parte. Tá lotando a Neoquímica Arena para isso, para apoiar e também para desequilibrar ali a equipe do São Paulo. Na cobrança, Rafa Mineira. Posicionada, se movimenta por ali a Lelê, concentrada. Tá autorizada a cobrança. Rafa manda essa bola direto para a defesa da Lelê. Ela tá por ali, viva, tira. A Kati manda essa bola pela linha lateral. Ali a expressão de séria da Lelê. E consegue fazer uma boa defesa, evitando ali o possível gol de Rafa Mineira. Eu posso estar errado, Vilô, mas eu acho que a posição de goleiro foi a que mais evoluiu no futebol feminino. Pelo que eu vejo, as goleiras evoluíram muito. E essa goleira do Corinthians é muito boa, do São Paulo também. Olha a Fê Palermo encarando a marcação da Gabi Portillo. Chega a Kat, fica com a sobra Ariel, tenta sair jogando, afasta, dá um chutão lá pra frente. A Kat aí fica com essa bola na tranquilidade. A Analice pra sair jogando pro São Paulo. Areça tenta o lançamento pra ninguém, fica com a Lelê. O jogo tá bom, o jogo do jeito que merece, né? Uma grande decisão. Abertura na esquerda, bem demais a Jaqueline. O cruzamento para dentro da grande área, afasta de cabeça o São Paulo. Rafa Mineira, toque com a Alves, se movimenta o São Paulo. Mariana, recomeçando a jogada com a Ana Alice. Tentativa do passe, consegue se livrar da marcação, recomeça a jogada com a Maressa. Ana Alice, 13 minutos. O passe forte demais com a Mariana. Ela consegue evitar a saída da bola. Tenta esticar para o campo de ataque. O passe errado. Tamires consegue mandar essa bola com a Zanotti. Fez o domínio. Aí a bola acabou escapando. Robinha tentou ali com a Ariel. A bola acaba saindo com desvio pela linha lateral. Posse de bola a favor do tricolor paulista. E aí mais uma vez um detalhe. A falta da Rafa Mineira. E ela encontrou um bom espaço ali, hein? Defesa dificílima. E você vê, né, Lu, eu acho que as meninas estão sentindo nervosismo, que é um pouco normal, claro, normal. A gente está vendo muito erro de passe, né? Um jogo pegado, mas com muito erro de passe. Olha a Mariana.
consegue ficar com essa bola. O Corinthians tenta sair jogando mais uma vez. Vicky é quem vem carregando essa bola para o campo de ataque. Já deu aquela olhadinha, tentou o lançamento, sai! A meta calinha para acompanhar a saída de bola pela linha de fundo. Apenas tiro de meta a favor do São Paulo. Como a gente trouxe no começo da transmissão, a terceira final entre Corinthians e São Paulo. A disputa em 2019, né? Primeiro majestoso. E aí depois, em 2021. E aí o Corinthians levando a melhor nas duas finais. Então nessa terceira disputa, vamos ver. Se dá Corinthians ou São Paulo. Fala aí pra gente nos comentários da nossa viu ali. O belíssimo lance de Alves. É frio calculista, Alves. Analice. Aí jogando por ali com a Letícia Alves. Tenta acionar essa bola no campo de ataque, Ariel. Chega antes a defesa do Corinthians, manda essa bola pela linha lateral. Ali Ariel e Marisa. Olha, Analice fez o corte, manda essa bola pelo alto. Tamires de cabeça ajeitou na categoria. Diane mandou a bola com Zanotti. Vicky Albuquerque com a sequência de lances bonitos agora das brabas. O passe errado. Mariana conseguiu a interceptação. A bola volta com o Corinthians. Abertura mais uma vez com a Jaqueline. Encarando a marcação da Alves. Trouxe por dentro. Mariana conseguiu fazer o desvio. Ariel tem... De novo sozinha no meio marcada, de quatro, né, jogadores do Corinthians. Muito bem marcada por ali. O Corinthians rouba essa bola. Já aciona a Vicky pelo lado direito para cima da marcação da Fê Palermo. Chega também a Aline, leva a melhor a Vicky Albuquerque. Tentou um cruzamento para dentro da grande área. A bola sai pela linha de fundo. Canteio. Verdade agora por ali a Vicky Albuquerque. É, a Vicky, ela se posiciona bem, né, para receber essa bola. Ela flutua muito na frente ali da área do São Paulo. Você vê que às vezes ela recebe pelo meio, agora aqui na ponta direita, né? Uma jogadora muito importante, não à toa. É artilheira da temporada, é artilheira do Paulistão, é craque demais. Escanteio para as brabas. Oportunidade na bola parada, Tamires posicionada para cobrança. A torcida vem junto na Neoquímica Arena. A opção ali se quiser sair curtinho. Tamires alça essa bola para dentro da grande área, sai a Carlinha, a bola tira em cima da linha. A defesa do São Paulo. Um bate e rebate dentro da grande área, consegue afastar o perigo a defesa são paulina. Portilho acionando a Milene. Devolução, Portilho, passe na entrada da grande área de primeira. Consegue recuperar o São Paulo. Tenta sair jogando bem demais. Vicky Albuquerque ajudando ali para recuperar essa bola a favor do Corinthians. Parece ter sentido algum desconforto por ali a Vicky Albuquerque. E aí mais uma vez o lance, né? Com perigo a Carlinha acabou saindo meio errado. Depois teve a oportunidade a Vicky Albuquerque. Tira em cima da linha a Alves. Você vê, né, Lu, como a Camila falou, o Corinthians tem essa característica de se impor, ainda mais quando joga na Neoquímica Arena. E hoje, precisando do resultado, essa imposição, as meninas estão tentando fazer ainda mais. E São Paulo, mais uma vez, Ariel sozinha no contra-ataque. Ela vai ter que resolver sozinha. Vai pra correria, Ariel, boa bola, tentativa de mandar uma bola por cobertura ali. Pra surpreender a Lelê, que tirou onda, né? Só observou a saída ali da bola. Enquanto a gente tá vendo, acabou saindo, né? E acho que é escanteio, viu, Lu? Acho que a Ariel ali tá dando um trabalho para as zagueiras do Corinthians na velocidade, né? Ela joga sozinha ali na frente, mas acaba numa jogada individual com muita velocidade e atrapalhando ali a efetividade das nossas zagueiras, né? E ganha aí o escanteio para a equipe de São Paulo. A gente viu um detalhe que dessa vez a Ariel conseguiu impor ali um ritmo para cima da Marisa. Conseguiu o desvio, arruma o escanteio para o São Paulo. É escanteio para o tricolor, a bola vem alçada para dentro da grande área. Ajeitada da Fê Palermo, afasta o perigo Corinthians. Aí vai para a disputa a Aline com a Milene, consegue o toque de cabeça. A Aline, Robinha fez o giro, anda com o Fê Palermo. Ali para cima dela, a Jaqueline leva melhor, Fê Palermo. Tenta se livrar da marcação, volta a jogada com a Robinha. O recuo com a Carlinha, na tranquilidade, tentando
ficar um pouco mais com a posse de bola o São Paulo. Robinha, o bom passe com a Aline. Boa jogada com Ariel. Ganhou vantagem para dentro da grande área. Ariel! A defesa da Lelê. Fechando o espaço, ficando com essa bola. E tem pressa o Corinthians para sair jogando. Vicky Albuquerque. Pelo lado esquerdo, vem por ali Portilho carregando. Já fez o corte para cima da marcação. Chega, Analice. Para ficar com essa bola no desarme a favor do São Paulo. Já dá aquela olhadinha para o campo de ataque, mas aí só tinha justamente a Ariel, sozinha. Consegue interceptar a jogada Maris. A bola fica mais uma vez com as brabas. Amires já ajeitou o corpo para mandar essa bola para dentro da grande área. Afasta o São Paulo na sobra. Vem o chute para cima da Carlinha. Dessa vez fazendo a defesa na tranquilidade a goleira de São Paulo. Mas você vê, né, Lu, o São Paulo, o Corinthians abre o jogo pela esquerda e pela direita, tentando abrir essa defesa do São Paulo. Acho que a defesa do São Paulo tá, começa a se encontrar agora, mas precisa organizar melhor esse contra-ataque. Ariel sozinha não vai conseguir resolver. No masculino acontece muito parecido com o Caleri em determinados jogos, que ele que tem que resolver tudo sozinho, recebendo aquela geladeira que vem da zaga. Precisa ter alguém para ajudar Ariel nesse contra-ataque. Mais uma vez ela tentou a jogada individual. E a gente viu ali no detalhe, também tem câmera no meio da torcida, hein? O pessoal tá ali trazendo as imagens. Esse passe espetacular da Aline para Ariel. Conseguindo achar uma boa oportunidade para o São Paulo, mas acabou ficando na barreira, na Lelê. A goleira do Corinthians fazendo a defesa para as brabas. E a Rafa tá lá acompanhando de perto para trazer os detalhes para a gente, Rafa. É isso, Thiago Viana aqui na beira do campo muito agitado, reclamando bastante com o time, tá pedindo pro time pressionar, ele fala o tempo todo, faz o gesto para pressionar e reclamou bastante com a Ariel também e com as companheiras ali do ataque, falando que a Ariel sozinha não consegue fazer tudo. Agora, enquanto recebe ali o atendimento médico a Lelê, o pessoal aproveita para tomar aquela água. Então aí, Thiago Viana inquieto, né? Thiago Viana, que ficou 6 temporadas no comando da base do São Paulo, foi multicampeão, né, com a base São Paulina, aí recebendo essa oportunidade em 2023 de assumir o time principal do Tricolor, chegando a uma decisão, chegando nessa final contra o Corinthians. Lembrando, os títulos da base aí do Thiago Viana foram 2 brasileiros em 2019 e 2021, com sub-16 e sub-18 do São Paulo, e 4 Paulistão feminino sub-17, ou seja, conquistou em 2017, 18, 19 e 2021. É um bom treinador, viu, Lu? Então, faz um trabalho, é um cara discreto, que não gosta muito do holofote. Eu gosto, eu prefiro assim, que trabalhe, né? Não precisa aparecer tanto, não. As meninas que precisam aparecer, ele faz esse trabalho. E tá vendo a mesma coisa que a gente, né? Que a Ariel tá jogando sozinha, precisa de alguém para se aproximar. Se bem que nesse último lance, ela tinha a Mariana do lado dela que ela poderia ter tocado, mas precisa ter alguém para ajudar nessa tabela aí, pelo menos ter mais um atacante para ajudar ele. É, o Vitor tem toda essa ansiedade, né? Todo mundo quer fazer o jogo da decisão, a vitória. Ela fez o gol de pênalti no primeiro confronto, que concedeu a vitória, então, para a equipe do São Paulo. E agora já pegou ali o cartão amarelo a Edna Alves. Por reclamação, né, Lu? Eu acho que a Tarciane tá muito nervosa na partida, né? No último jogo ela já cometeu um pênalti, agora ali ela fez uma falta também em cima da Ariel, que muito próxima da área. Então precisa colocar um pouco mais a cabeça aí no lugar, é decisão, é o último jogo, né, para se consagrar campeã. Então ela precisa ter um pouquinho mais de tranquilidade aí, não tomar cartão bobo, né, por reclamação. Ela fez a falta na Ariel, depois foi reclamar com a Edna Alves e aí já tomou o cartãozinho amarelo. Depois a gente viu ali, né, a Kati e depois também a Zadotti, todo mundo conversando, pedindo justamente essa calma, porque um cartão amarelo é perigoso. E foi a falta, né? Teve a falta, teve um contato, mas ela derrubou um jogador do São Paulo. Falta pro São Paulo. Tá longe, mas tenta por ali a Rafa Mineira, manda essa bola pra dentro da grande área. Passa na frente da Ana Liz. Esse cartão amarelo, Lu, pode ajudar a Ariel, inclusive, né? Numa disputa ali, mano a mano, que a Ariel tá saindo sozinha, pode ajudar bastante
É o que a Camila falou, cartão amarelo bobo, né? Por reclamação, uma decisão é complicado. De tentar, né? Forçar ali uma jogada. Um cartão amarelo para Tarciane. Tamires. O passe com a Zanotti. Tentativa era com a Jaqueline, ficar com a sobra Tamires. Tentou mandar para dentro da grande área, fácil. São Paulo manda pela linha lateral. Tá chamando a torcida pro jogo a Jaqueline. Aí tem todo também aquela questão. Já jogou no rival. Pode fazer a lei do ex. Aí tá aproveitando ali a Jaqueline para chamar a torcida. Olha a bola viajando mais uma vez para dentro da grande área. Consegue afastar de cabeça o São Paulo. Bola já tá recuperada mais uma vez pelas brabas. O Corinthians tenta muito, né, essa bola alçada dentro da área. Agora um erro de passe ali na tentativa de acionar a Tamires. Mas é uma bola que o São Paulo, ele já se postou e sabe como tirar, né? Sabe como se defender ali dessas bolas cruzadas na área. Então eu acho que o Corinthians precisaria ter um pouco mais de tranquilidade para tentar trabalhar essa bola no meio, tentar trabalhar no chão ela, para que chegue ali, por exemplo, na Zanotti, uma tentativa de finalização de fora da área. Olha a tentativa do Corinthians, a bola acaba explodindo na marcação, a bola tá viva, a tentativa da Jaqueline na sobra! Carlinha! Consegue afastar o perigo no bate-rebate. Para o lance. Para o lance por ali. A Edna Alves está sinalizando o impedimento. A sequência do Corinthians e a grande defesa da Carlinha. Impedimento no rebote, né? Porque o chute e a defesa valeram. Aí no detalhe, a defesa da Carlinha salvando a meta do São Paulo. Grande defesa da goleira do São Paulo. Destaques do São Paulo agora, Carlinha e Ariel, né, Lu? Agradecer. Até agora. Agradecer o pessoal que está junto com a gente. Já somos 10 mil pessoas assistindo aqui no YouTube da Centauro. Demais a parceria de vocês desde o início da competição. A gente finalizando essa temporada de 2023 com a grande final entre Corinthians e São Paulo. Vem junto com a gente e participa. Fala aí, quem é que vence? Quem fatura o título do Paulistão? Agora está na bronca ali o Thiago Viana reclamando. Oportunidade lá de São Paulo pelo lado direito. Corinthians fica com a posse de bola. Aí jogando com a Portilho. Cate no meio do caminho. Consegue ali a interceptação. A Fê Palermo. A bola recuperada pelo Corinthians. A tentativa da Zanotti fica ali na reclamação. A jogadora do Corinthians. São Paulo tenta sair jogando forte demais. Fica ali com a Lelê. Luísa. Tenta essa bola lançada pelo lado esquerdo. A gente já chama a Rafa porque vem a Jaqueline. Agora tentou o chute. A bola sai pela linha de fundo. Mais uma oportunidade. A Jaqueline tá querendo o jogo. A Jaqueline e a Rafa tá lá. Colado no gramado. Trazendo os detalhes pra gente na Neoquímica Arena. É isso. Você falou em lei do ex. Vale lembrar que no São Paulo temos... três possíveis leis do ex aqui, Pardal, Mimi e Cacau, já atuaram pelo Corinthians. Olha o Corinthians mais uma vez, a tentativa da Portilho! A bola sai mais uma vez, a tentativa das brabas. Tentando encontrar o caminho do gol, essa bola passa na frente da Jaqueline com perigo. No detalhe. Aí se esticou, tentou fazer a ponte por ali, a Carlinha, a bola sai pela linha de fundo. Tiro de meta a favor do São Paulo. São Paulo vai se segurando como pode, o Corinthians pressionando cada vez mais. É importante o São Paulo tentar pelo menos segurar mais a bola. O São Paulo não está conseguindo segurar a bola. Conseguiu em algum momento do jogo, mais ou menos depois dos 20 minutos, conseguiu segurar um pouco a bola. Agora, mas é a tendência normal, né, Lô? A gente sabia que o Corinthians vem para cima mesmo, isso é natural. Precisa se consolidar essa defesa aí. Falta pro Corinthians, já cobrado, tem pressa. Lá pelo lado esquerdo, acionando mais uma vez a Jaqueline, que tá chamando o jogo. Tem ali o passe com a Milene. E começa a jogada com a Marisa. O Corinthians todo no campo de ataque. Tarciane, a bola assada pra dentro da grande área. O corte de cabeça da Annalise. Tenta chegar ali na sobra, foi Palermo. Antes dela, Portilho. Vem a Portilho pra jogada individual, a bola pra dentro da grande área. Passa por todo mundo. Só acompanha a saída da bola a Mariana. Posse de bola a favor do tricolor. Diga, Dai.
Só uma curiosidade, né, que 8 jogadoras desse elenco do Corinthians estão jogando a terceira final contra o São Paulo. As goleiras Kemily e Lele, a Catiúcia e a Tamires, né, laterais, a Gabi Zanotti, além das atacantes Vicky Albuquerque e Grazi. Então elas com certeza já estão acostumadas com esse clima de final aqui na Neoquímica Arena. Com certeza. Vai trazendo então as informações junto com a Rafa. Ligadas em todos os lances. A Neoquímica Arena, são os nossos olhos. Lá em Itaquera. Olha o Corinthians. Se antecipa a Annalise. Dá um bicão nessa bola, fica lá com a Lele. Sozinha no campo de defesa, a Lele. Tá jogando o Corinthians com a Tamires pelo lado esquerdo, acionando a Jaqueline. Na ultrapassagem, Tamires colocou na frente. Dá um chutão a Annalise. Manda essa bola pela linha lateral. A bola não sai não, hein? Chega ali antes a Zanotti. Tranquilidade, o que joga também a Zanotti é brincadeira, Camila. É, a nossa maestra, né? Olha, olha a bola pra dentro da grande área! Não dá pra perder um segundo, né? Aqui. Uma bola lançada mais uma vez pra dentro da grande área e consegue arrumar o escanteio, as brabas. É isso, bom trabalho de bola ali, né, numa bola enfiada, se eu não me engano, pela Marisa, encontrando aqui a Portillo, né, que tentou esse cruzamento para dentro da área. E boa recuperação ali da zagueira do São Paulo, porque tinha endereço essa bola. É, a Mimi apareceu bem demais ali no momento exato para afastar o perigo, para mandar essa bola pela linha de fundo. Escanteio pro Corinthians. Mais uma oportunidade na bola parada, a gente conferindo. Pessoal, lá dentro da grande área. Se movimenta a Carlinha, sai jogando curtinho a Tamires. Ajeitada para ela dentro da grande área. O bate-rebate. Zanotti para trás. Portillo, a bola fica viva dentro da grande área. Milene! A bola explodiu. Zanotti afasta o perigo São Paulo. Para a jogada, a Edna Alves já subiu a bandeirinha mais uma vez, marcando o impedimento do ataque do Corinthians. Você vê, né, Lu? O Corinthians é um time... Você vê a qualidade das meninas. Não tem desespero, né? Não tem desespero. Elas vão com paciência, tocando a bola, girando a bola, tentando escapar da marcação do São Paulo, que por enquanto está muito bem, principalmente as duas zagueiras. E aí, no detalhe, a chegada, Luiza, das brabas... E a reclamação, acredito eu que seja nesse lance, a bola acabou explodindo no braço da Maressa, Dai. É isso, as jogadoras do Corinthians estão se olhando, não entenderam o que aconteceu nesse lance. E é claro, também a comissão técnica do Corinthians, que está aqui falando com a quarta árbitra, não só reclamando do lance, mas também da demora para a saída de bola agora no tiro de meta. Para esse ângulo, o outro, né? Foi um lance anterior, a gente viu ali o... batendo no braço da Marissa, mas a arbitragem tinha marcado, então, o impedimento no lance do Corinthians. Carlinha tenta o passe pelo alto. Parando mais uma vez a jogada, a Edna Alves. E controlando, né? Tentando controlar ali os ânimos, que é óbvio, né? A gente falou sobre tranquilidade, mas é bom lembrar. É Corinthians e São Paulo, tem rivalidade. Vale o título. E aí não tem como, né, ser diferente. A gente viu no detalhe agora o impedimento. Estava um pouquinho à frente a Ariel dessa vez. 33 minutos. Tudo igual 0-0 para Corinthians e São Paulo. Lembrando que com esse resultado, São Paulo vai faturando por enquanto o título na Neoquímica Arena. Mas ainda tem muito jogo. Veio o Corinthians pelo lado esquerdo. A tentativa com a Milene. Quase fica com essa bola Zanotti. São Paulo consegue se recuperar, manda essa bola pela linha lateral. E aí a torcida do Corinthians marcando presença mais uma vez para apoiar as brabas da Neoquímica Arena. Portillo tenta se livrar da marcação da Fê Palermo. A torcida quer falta. Agora sim tá parando o lance. Sinalizou ali a Edna Alves. E seguiu no lance a Ariel. Tinha chamado ali a atenção, acho, da Fê Palermo. Bola saiu pela linha lateral. Realmente, acabou marcando a falta para cima da Portillo.
demorou, né, a Edna para apitar, sem muita convicção, a gente quase nem ouviu o apito, né? Ela precisa ter mais incisão ali nas marcações, né? Porque acaba ficando mais nervoso, né, o jogo. Você vê as jogadoras do Corinthians, né, reclamando muito. Então ela precisa controlar mais e ficar mais próxima, né, dos lances para apitar com mais convicção. Eu acho que até nem foi ela, deve ter sido a bandeirinha que sinalizou e ela apitou, por isso a demora ali na marcação da falta. Ela tem, a Portilha tentou mandar por baixo das pernas ali da Fê Palermo, viu? Tentou. Fê Palermo preferiu fazer a falta. Falta a favor do Corinthians para trazer perigo. Pessoal chegando lá para dentro da grande área, vai pintar cartãozinho amarelo pro banco de reservas. A comissão ali do São Paulo, a gente viu um detalhe, né? Ele realmente nervoso, brigando. Mas é importante, né, Lu, que as meninas sejam orientadas a não ter o mesmo comportamento do futebol masculino, que atrapalham muito a arbitragem, que conversam muito com o juiz. A gente não vê isso no futebol fora do país. No futebol brasileiro isso me irrita profundamente. Marcou a falta, já marcou a falta, segue o jogo. Vem a bola pra dentro da grande área, Tamires de cabeça sai. Na tranquilidade a Carlinha. A cada minuto, 35 mulheres sofrem violência no Brasil. Para ajudar a salvar vidas, a Federação Paulista de Futebol e os clubes se uniram na campanha com o Todas por Uma, um aplicativo camuflado que auxilia mulheres em situação de risco. Saiba mais em www.todasporuma.com e nos ajude a salvar uma vida. Aí então o QR Code. São Paulo tenta sair, pressionar ali a saída de bola do Corinthians. Brava sai bem, vira essa bola na tranquilidade com a Tamires, na categoria. Já manda com a Jaqueline. Sinaliza por ali. Chega a Zanotti. Manda o lançamento para dentro da grande área. Carlinha. Fica com essa bola a favor do São Paulo. E aí a câmera que eu falei também tá lá no meio da torcida do Corinthians. Sentindo, né? Você viu um grupo só de mulheres ali, né? É legal demais, Barulho. Legal demais. Pessoal, eu que frequento estádio não vejo isso, não. Pessoal curtindo nessa manhã de domingo. A Camila tá aqui, obviamente, junto com a gente. Mas aposto que ela também queria estar sentindo o clima na Neoquímica Arena. Ai, muito, né? A sensação de você assistir ali com o calor da galera, acompanhar de pertinho ali, né, as meninas, todo o trabalho, né, da bola. É muito legal acompanhar ali. E principalmente nessa característica, né, de público que tem o futebol feminino. E a torcida do São Paulo também, obviamente, queria estar ali na Neoquímica. Olha a Tamires, o cruzamento ajeitada para fora. A chegada com perigo. Gabi Portilho tentou mandar do jeito que veio, né? A bola da Tamires, que chega com a Gabi Portilho de pé direito. Ela acaba mandando pela linha de fundo. É o Corinthians pressionando, Barolo. Eu também, só completando o que a Camila falou, eu também queria estar na Neoquímica Arena, só que como torcedor, eu queria estar na torcida do São Paulo ali, num canto reservado para a torcida do São Paulo. Infelizmente, a gente não tem a menor previsão que isso aconteça, né? É, com certeza, todo mundo queria estar curtindo essa grande decisão do Paulistão Feminino. O Paulo não consegue ficar com essa bola, Tamires. Tentativa do passe que fica no meio do caminho com a Alves. A Edna para a jogada e marca a falta a favor das bravas. E aí, Camila? Augusto, viu ali no Mello detalhe? Ali, né? Novo presidente do Corinthians, né? Esperamos que, assim como ele já deu várias entrevistas do projeto do masculino, que ele também invista aí bastante, dê continuidade no projeto do feminino, que é tão vitorioso. Então, a gente também espera aí um bom mandato dele e, principalmente, aí foco nessa evolução do futebol feminino no projeto que o Corinthians vem fazendo. Importante também ele estar lá, né, Camila? Exatamente. Já dá um recado que certeza. Ele acompanha, está acompanhando tá o futebol presente, feminino. Apoiando, exatamente, né? Importante a presença dele lá. Falta para as bravas. 38 minutos, está autorizado. Vem a bola viajando para dentro da grande área, ajeitada de cabeça! Para
explosão para alegria do torcedor na Neoquímica Arena. Na cobrança, na bola parada, a oportunidade para sair à frente do marcador em Itaquera. No detalhe, a cobrança e o toque de cabeça. A bola vai morrer no fundo da rede. A bola viajando para dentro da grande área, ajeitada de cabeça. Essa bola vai morrer no fundo da rede para colocar o Corinthians à frente do marcador. 1-0 na partida com o gol da Milene. Jaqueline nela. Jaqueline, na verdade, que estava aparecendo ali pelo lado direito do campo. Então, mandando essa bola para o fundo da rede, fazendo 1-0. Exatamente, boa cobrança ali da Diane, né? A Diane que bate muito bem na bola, finaliza bem agora na cobrança, numa bola parada, acha bem a Jaqueline ali, que empurra com muita maestria também essa bola ali, um bom cabeceamento e 1-0 pro Timão. Olha a Gabi Portillo, chegou pelo lado direito, pra cima da Mimi, consegue ficar com essa bola, tenta ali contar com o desvio. Arbitragem marcando a posse de bola a favor do São Paulo. E aí a torcida, obviamente, vai fazer a sua festa. Agora, tudo igual e com esse resultado, 40 minutos. Enquanto a gente vai se caminhando para as penalidades, com emoção. Obviamente, tem muito jogo ainda. Vamos ver aí que nos aguarda também no segundo tempo de partida. Abertura pelo lado direito, Portillo. Com a Kati. Tentativa por ali da Tarciane, a Dai chamou. Fala, Dai. 21º gol da Jaqueline na temporada, ao total, na real, né, com a camisa do Corinthians. Inclusive, você falou direito, ela aconteceu, né? Vai você. Olha a bola pra dentro da grande área, Zanotti. A defesa da Carlinha, mais uma vez, fechando a meta do São Paulo. A bola sai pela linha lateral, posse de bola a favor das Brabas. A bola acabou batendo ali na Marissa e chegou para a disputa da Zanotti, conseguindo ainda achar espaço para a finalização. Kati na direita, na entrada, no bico da grande área, estava por ali a Portillo. Aline no carrinho, a Kati. E a Grazi aqui, hein, no banco, vibrando muito, né, ela que aposenta esse ano, como a gente mencionou aqui, é um ícone aí pro time do Corinthians, né, uma jogadora que vibra muito e que participa muito, né, do jogo, participa muito ali, como quase uma torcedora do lado de fora. Tarciane tá jogando com a Kati. Já deu aquela olhadinha na entrada da grande área, recebeu o Vicky. Consegue chegar a marcação do São Paulo? Mariana. Agora, para a jogada, a Edna marca a falta para cima da Mariana. Estava tentando sair jogando com essa bola. Recebe a falta. Ela dá também uma acalmada, né? Porque depois do gol, o Corinthians veio ainda mais pressionante. Mas é isso, né, Lu? Se você tem essa postura de jogar todo mundo recuado, dando chutão com 30 minutos do primeiro tempo, você chama o Corinthians para o seu campo de ataque. E as meninas do Corinthians têm qualidade. Eu acho que o Thiago Viana já pode repensar o esquema de jogo do São Paulo. O São Paulo precisa ter mais posse de bola, precisa controlar mais a bola. Não consegue trocar dois passes. Vicky recebeu. Tenta sair ali da marcação da Robinha. Kati. Com a Tarciane. Marisa. Aciona de lado a Tamires. A bola com a Jaqueline, a autora do gol do Corinthians. Lendo ex. Ela tava querendo o jogo, né? Tava pedindo ali bola toda hora, aparecendo pelo lado esquerdo, acionando. E aí marca o gol do Corinthians. O gol das Brabas pra explosão da Fiel na Neoquímica Arena. Vem mais uma vez o Corinthians arriscando de longe. Carlinha, deixa essa bola. Luísa. Fica ali com a posse de bola a favor do tricolor. Diga, Rafa.
Depois do gol do Corinthians, o Thiago Viana ficou desesperado aqui na beira do campo. Agora deu uma acalmada, mas conversa muito com o auxiliar técnico Sullivan Melo. Ele que, inclusive, levou o cartão amarelo ali, porque chegou, tá chegando na quarta árbitra aqui o tempo todo, incisivamente. E aí, então, a Rafa trazendo o detalhe. Então, cartão amarelo ali pro Sullivan. O Thiago Viana, obviamente, agora vai ficar inquieto, vai pensar. A gente tá com 44 minutos. Tá saindo aí mais um cartão amarelo para a defesa do Corinthians. Cartão amarelo para Maris. E aí, sinal também de preocupação, hein? É, uma entrada ali também um pouco displicente, né? Não tinha evolução de jogada ali, uma bola no meio de campo da jogadora de São Paulo. Não teria que chegar com tanta força ali e vem o São Paulo, Lu. Vinha porque chega antes a Kati. Um chutão lá pra frente, o São Paulo tenta ficar com ela no meio do caminho, ajeitada da Milene, boa bola pelo lado direito, mas antes estava por ali a Robinha, pra mandar de cabeça. Afasta o perigo a Analice. Mais quatro. O Calção manda essa bola pela linha lateral, sobe os acréscimos, mais 4 minutos, como informou a Dai, vamos então até os 49 nessa primeira etapa. Olha a bola enfiada pra Zanotti dentro da grande área, chega bem demais a defesa do São Paulo. Mimi tá perigoso por ali, falta em cima dela. Tentou sair jogando a Mimi. Experiente agora também ali pra cima da marcação pra receber a falta a favor do São Paulo. É, existe uma diferença enorme de você segurar o jogo, de você ter... Sabe que tá sendo pressionado, já imaginava essa pressão. E outra jogando desespero, dando chutão pra qualquer lado a todo momento. Você chamar o Corinthians, um time da qualidade do Corinthians, pro seu campo é suicídio. Ó, você que tá ligado aqui com a gente, tem aí o QR Code pra você aproveitar ainda as ofertas da Black Friday na Centauro. Então aponta aí pro QR Code, confira os descontos imperdíveis no site da Centauro. Já aponta aí, não perde tempo, porque já passamos a Black Friday. A Centauro ainda tá deixando você aproveitar as ofertas lá no site. São Paulo faz a cobrança, Rafa Mineira, tentou ali o passe com a Fê Palermo, chega a Vicky na categoria. Mimi, é quem fica com a sobra, e começa a jogada com a Analice. Então, 1-0 para o Corinthians, se permanecer assim, tá tudo igual, 2-2 o agregado, e aí vamos aos pênaltis. Então, tudo igual no agregado na Neoquímica Arena. Um bicão lá pra frente. Só espera a chegada da bola a Lelê. A gente vai chegar aos 2 minutos dos acréscimos. Em reta final de primeiro tempo em Itaquera. Arciane sai jogando curtinho com a Marisa. Tenta o lançamento. Corte de cabeça da Alves pela linha lateral. Acompanha essa bola para cobrança aí, a Tamires. Muitos erros de passe, né, Lu? Desculpa te cortar, mas o Corinthians, ele erra muito o passe aqui na saída de bola. Acho que falta um pouquinho mais de concentração, né, em soltar esse passe ali para as nossas meia-campistas. Essa ligação direta também não tem surtido muito efeito. Então, o Corinthians precisaria aproximar um pouquinho mais a jogadora. Sinto um pouco de falta da Zanotti, né, recebendo essa bola. E aí erra-se muito o passe ali nessas tentativas de ligação da zaga com o nosso ataque. Arciane no campo de ataque. Joga com a Kati. Portilho mais uma vez para cima da Fê Palermo. Conseguiu o toque Zanotti na entrada da grande área. Afasta o perigo a Maressa. Vai correr para essa bola tá Arciane. Fica... essa bola a favor das brabas. Arisa tenta o lançamento na entrada da grande área, aparece a Fê Palermo na sobra, acionada Portilho, ajeitada, chega bem demais na cobertura a Fê Palermo, escanteio pro Corinthians. Aí tem oportunidade no último minuto e aí a vibração ali da torcida no detalhe. Com essa oportunidade na bola parada, ali nos pés da Tamires.
Se movimenta a Carlinha, chama a atenção da sua defesa. Tá por ali a Aline. Pra cima da Vicky Albuquerque. Tamires vem pra cobrança no pé esquerdo, a bola sai, viajando Carlinha. Dá um soco nessa bola, sobra pra dentro da grande área, afasta. Aline manda essa bola pela linha lateral no momento em que finaliza o primeiro tempo de partida. Edna Alves Batista. O Corinthians vai vencendo 1-0 com o gol da Jaqueline. No final do primeiro tempo, 38 minutos, conseguindo então abrir o marcador para, por enquanto, deixar aí o jogo. Indo para as penalidades, a gente agora vai curtir o nosso intervalo, as meninas vão conversar com as personagens do jogo, a gente vai falar um pouquinho mais sobre esses primeiros 45 minutos de decisão. Luísa? E ó, a Rafa já me chamou, tá com alguém aí na da Química Arena. Isso, a Ariel tá aqui. A Ariel tá aqui, vai falar um pouquinho sobre como foi esse primeiro tempo e o que precisa fazer para conseguir retomar a vantagem no segundo tempo. A gente sabia que o jogo ia ser assim, o começo aqui, elas são muito fortes. Então, tivemos algumas oportunidades, mas acredito que no segundo tempo a gente vai vir mais com mais oportunidade ainda e poder sair com um bom resultado. Sabemos que aqui é difícil, mas a gente veio aqui para jogar. Obrigada. Ah, então, Ariel, falando pelo lado do São Paulo, a gente espera também a Dai para trazer o Luísa. Outro lado, né? O lado do Corinthians, e ela já chamou, pode falar, Dai. É isso, a Jaqueline está aqui também para fazer esse balanço do primeiro tempo, falar do gol dela, importante, que agora deixa sair o resultado tudo igual. Feliz pelo gol, feliz pela partida aí que a gente está fazendo, acho que a gente conseguiu impor o nosso ritmo agora no primeiro tempo. Agora é descansar um pouco, ver o que o Rodrigo vai falar para voltar melhor e sair daqui com o título. Tá aí a Jaqueline, como eu disse, autora do gol do Corinthians e até agora tudo igual, viu, Luísa? É, tudo igual no agregado, 2-2 agora o São Paulo, né, perdeu aí a sua vantagem. E vamos ver qual vai ser o papo pro segundo tempo. Segundo tempo decisivo na Neoquímica Arena. E aí eu quero análise, então, de vocês. Falar um pouquinho desses primeiros 45 minutos. Vamos primeiro com a Camila. Faz aí a sua análise dessa equipe do Corinthians. O Corinthians impõe, né, seu ritmo de jogo, assim como foi o primeiro jogo, né, tendo bastante posse de bola. Só que eu sinto um pouquinho ainda dessa falta de aproximação das nossas meia-campistas. Eu acho que o Corinthians tenta muito com bolas aéreas e a gente poderia trabalhar melhor essa bola ali na entrada da área do São Paulo, com finalizações de fora da área e até mesmo infiltrações pelo meio. Mas é um bom jogo, um bom primeiro tempo do Corinthians. Acho que agora, para o segundo tempo, as meninas vão dar também aí tudo de si para ainda nos 90 minutos sair, né, com o resultado que leve ao título. E a gente espera aí, claro, com esse segundo tempo, mais gols, né, que levem aí ao título já nos 90 minutos. E para você, Barolo, fala um pouquinho dessa equipe de São Paulo com dificuldades, né, nesse primeiro tempo. É, eu acho que, na verdade, Léo, a gente previu isso, né? A gente estava prevendo que o Corinthians ia tentar mesmo pôr o ritmo dentro da Neoquímica Arena. Já faz isso tradicionalmente, precisando do resultado, com a casa cheia, a torcida empurrando, seria claro que isso acontecer. Eu acho que o São Paulo conseguiu segurar bem, sofreu um gol de bola parada, era um vacilo geral da defesa. Só que aquilo que o Thiago Viana falou, do time ser reativo, não está acontecendo, porque o São Paulo não está reagindo. O São Paulo só está sofrendo a pressão do Corinthians e não consegue nem ficar com a bola. Nesse jogo, com essas características, jogando contra um time que a gente sabe que é mais forte, um time que sabe que vai pressionar, é importantíssimo que o São Paulo, pelo menos, tente controlar um pouco a bola. O que a gente está vendo é o Corinthians ataca, o São Paulo recupera a bola e devolve imediatamente para o Corinthians. Ou através de chutão, ou lançamentos para Ariel, que está jogando sozinha. Eu acho que o desafio do Thiago Viana para esse segundo tempo é fazer com que esse time do São Paulo consiga segurar mais o jogo. Eu sei que é difícil ter mais posse de bola que o Corinthians, é difícil você controlar o jogo dentro da Neoquímica Arena jogando contra as meninas do Corinthians. Mas você precisa ter um pouco... E se der, assustar. Se der, mostrar também para o time do Corinthians que o São Paulo está lá. Pode ser perigoso e não vai ficar todo mundo recuado. Se você jogar com essa postura defensiva, todo mundo recuado, é inevitável que o Corinthians vá fazer o gol. O Corinthians criou várias oportunidades. Acho que o primeiro tempo poderia ter terminado com uma vantagem maior para o Corinthians. E se o São Paulo não mudar a postura, pelo menos um pouco a postura, vai sofrer mais gols. É isso, ó. A gente sempre traz um vídeo especial aqui no nosso intervalo e a gente vai conferir agora aqui na Centauro.
Todo dia é dia de mostrar sua paixão. De vestir o que te representa, tá ligado? Que diz muito sobre você. Camisa de time não é pra sair? Ah, monta outra. O manto é pra qualquer hora do dia. Vai além das arquibancadas. Não é sobre torcer, é sobre ser. Ter estilo, autenticidade, identidade. Vista sua paixão no seu trabalho, nas ruas, em qualquer lugar e pra todo rolê. Então, a gente trazendo um VT especial sobre camisas de time. No jogo passado, a gente lançou um enquete de camisas de time. Tipo, ah, se você gosta de ir no encontro, se você sai com a camisa de time em momentos importantes aí. Vocês aprovam ou para vocês não rola? Até em casamento, para mim, se duvidar. É das minhas, a camisa é das minhas. Eu tenho um problema seríssimo, porque eu só tenho roupa do São Paulo. Eu não tenho outro tipo de roupa. E minha mulher fica maluca comigo. Outro dia a gente foi no Centro Espírita, ela falou, você precisa ir com a camisa do Caleri? Eu falei, eu não tenho outra e não é pra ir arrumada? Vai ter que ser essa. Não é pra ir mais bonito? Então eu tô com a minha roupa mais bonita. Eu adoro, pra mim é maravilhoso. É roupa pra ir em qualquer lugar. Exatamente. E o pessoal vai junto, viu, com a gente nos comentários. Semana passada todo mundo falou que não se importa, vai com a camisa de time pra todo o lugar. Tomara que a minha mulher esteja assistindo. Pra ela saber ver, que o doente não sou só eu. É. Hoje tem até linhas voltadas, né? Exato. Passeio, então eu também sou super adepta. Já deixei muito dinheiro na Centauro comprando camisa de time, então. Bom, a gente vai voltar com imagens lá da Neoquímica Arena, porque a Dai está com a torcida do Corinthians, é isso, Dai? É isso, ó, vim aqui no cantinho do Alambrado porque eu tô com a Larissa. E ela tá bem atrás de mim, onde eu assisti aqui todo o jogo. Ela tava nervosa. E ela, inclusive, diferente das influenciadoras que estavam aqui, ela é pé quente, tá? Já teve em todas as finais que o Corinthians... Além de, é claro, também da final 2021, que o Corinthians venceu o São Paulo. Então, Larissa, me conta. O que você tá assistindo com o coração em dia? Tá. Ah, o Corinthians, o coração tá em dia, tá em dia. A gente não tem muita opção, não. Mas eu acho que a gente jogou bem. O objetivo é... jogando bem, não estamos dando espaço e eu vim só buscar o título, entendeu? Saí da vale buscar. Eu faço a última final, só vim buscar só. Nossa, é nossa, que jeito, vai Corinthians. A gente... Isso, Larissa, super animada. Vou pedir até para ela esticar aqui, essa para cima, brabas, essa faixa. O Corinthians mesmo que distribuiu aqui na Neoquímica Arena para toda a torcida. Vai ainda mais, não claro, as jogadoras, mas para fazer ainda mais clima de final, viu, Luísa? Tá aí a Dai, a gente teve um probleminha ali no sinal, no áudio, ela conversando então com a torcedora do Corinthians falando, então ela é pé quente. E eu conheço ela, que olha incrível! Só. É uma amiga minha de futebol, a namorada dela também joga bola comigo, e muito legal, né, a torcida ali acompanhando o futebol feminino, dando esse apoio, e que bom que ela é pé quente, pelo menos temos alguém pé quente nesse estádio hoje. Tá dando certo, né, por enquanto 1-0 pro Corinthians, vai encaminhando aí para as penalidades, mas aí já é outra história. Ainda tem mais 45 minutos. Então, eu quero perguntar para vocês os destaques desse primeiro tempo de partida. Para mim, a Vic, eu acho que ela tem ali um papel fundamental na entrada da área do São Paulo, né? Você viu ela se movimentando e flutuando muito em todas as posições. Eu acredito que agora, para o segundo tempo, ela vai ser mantida. E acredito também no gol dela. Então, para mim, ela é o destaque na partida, sendo muito participativa. E para você, Barulho? Eu acho que a goleira do São Paulo foi bem no jogo, ela fez defesas importantes. Naquele gol, eu estou em dúvida se ela falhou, não é uma cabeçada muito difícil, né? Eu acho que foi mais uma falha da zaga, que vinha se comportando bem, mas acho que a goleira do São Paulo foi a melhor em campo do lado do São Paulo. E a Ariel, pela luta, pela entrega dela, sozinha, tentando resolver os problemas do ataque do São Paulo, eu acho que precisa mais gente aparecer. A Fê Palermo também fez um bom primeiro tempo, fechou bem o espaço dela ali, mas acho que algumas jogadoras precisam aparecer mais, precisa ajudar a Ariel. O São Paulo precisa
continuar fechando os espaços, mas precisa atacar, precisa tomar alguma atitude para não ser pressionado, senão a tendência no segundo tempo vai ser igual ao primeiro, o Corinthians pressionando, e uma hora, um time com essa qualidade, com a paciência que o time do Corinthians tem, uma hora vai conseguir fazer o gol. A Rafa trouxe no comecinho ali do jogo que a proposta do São Paulo seria a mesma na Vila Belmiro, jogar no contra-ataque, hoje não está rolando. A gente teve também um Corinthians muito para cima na Vila Belmiro, mas o São Paulo conseguiu equilibrar em boa parte ali do jogo na Vila Belmiro, né, o jogo, e hoje não está rolando. Eu acho que o Corinthians está fazendo de diferente na partida de hoje? Exatamente isso que eu ia falar. Eu acho que o Corinthians aprendeu com os erros do primeiro jogo, né, de ceder muito espaço de contra-ataque para o São Paulo. Hoje, mais bem postado, consegue fechar e recuar, fazer ali, né, toda a transição de ataque para defesa para impedir que o São Paulo tenha progressão ali em contra-ataques. E eu acho que é isso, é o Corinthians bem postado dentro de campo para evitar essas falhas que houveram no primeiro jogo, né? Porque o Corinthians, no primeiro jogo, cedeu muito espaço, perdia a bola e não tinha a retomada, a recomposição defensiva necessária ali para impedir que o São Paulo se projetasse ofensivamente. Então, hoje é um Corinthians mais bem postado e evitando aí essas falhas que aconteceram no primeiro jogo. E, obviamente, tem um ponto especial, né, querendo ou não, que é o apoio da torcida na Neoquímica. Exatamente. Dá aquela motivação e garra, né? Quando você perde uma bola, por exemplo, e tem ali a torcida do lado, você recupera, você tem aquele gás diferente, né, para fazer uma recuperação, para voltar mais na recomposição defensiva. Então, também, com certeza, esse é um ponto importante na hora de você ter ali o esquema tático encaixadinho. Mas você sabe, né, Lu, eu acho que muito o lado mental, né, o lado psicológico das meninas também influencia, não é privilégio do masculino. Você vê que a Ariel falou na entrevista, a gente sabia que ia ser assim, a gente sabia que elas se pressionam no começo, a gente sabia que ia ser um jogo difícil. Eu acho que é natural também, não tô dizendo que não seja natural. É claro que a postura das jogadoras do São Paulo jogando na Neoquímica Arena com uma vantagem, a gente não esperava que tivesse o mesmo comportamento que teve na Vila Belmiro. Na Vila Belmiro conseguiu equilibrar mais o jogo, porque precisava, era um jogo que estava jogando teoricamente em casa, com apoio da torcida, e a mentalidade das jogadoras do São Paulo foi diferente. Hoje a gente já imaginava mesmo que a postura ia ser mais defensiva. Só que não pode ser tão defensiva assim. Bom, a gente está aí com os números, então, do primeiro tempo. A gente tem 62% de posse de bola do Corinthians contra 38% do São Paulo, 87% de passes certos do Corinthians contra 70% do São Paulo. E aí, finalizações, né? 14-3, mas finalizações no gol foram 8-2. Ainda assim, um número grande de finalizações da equipe do Corinthians, que conseguiu chegar mais ali na meta do São Paulo. Escanteios 3-1. Desarmes 6-7, São Paulo tem um desarme a mais, e faltas cometidas 5-2, e tem dois cartões amarelos na partida, tirando o cartão amarelo para o banco de reservas, né, ali da comissão técnica do São Paulo, dois cartões para a defesa do Corinthians, Marisa e Tarciane. Isso preocupa? É um ponto muito importante para ser levado nesse segundo tempo, né? É a zaga todinha amarelada. Como até o Barolo mencionou, no primeiro tempo, a Ariel ali foi muito incisiva, né, na nossa defesa. Teve jogadas individuais que até a Tarci tentou retomar ali a posse de bola e acabou cometendo falta em cima da Ariel. Então, preocupa, sim, para esse segundo tempo, né? Acho que a Tarciane precisa ter um pouquinho mais de concentração ali e calma, né? Até para cobrar, por exemplo, uma possível falta, que é a Edna D no segundo tempo, para que a gente não tenha ali uma expulsão e complica ainda mais, né, aí a vida do Corinthians, se quer aumentar aí o placar. Aí, Barolo, diante desses cartões que a gente viu aí para a defesa do Corinthians, no jogo passado na Vila Belmiro, a gente teve a entrada da Dudinha. Dudinha conseguiu arrumar um pênalti em cima da Tarciane, e agora a Tarciane está amarela. Pode ser uma das opções para o Thiago Viana, para esse segundo tempo de partida, jogadora rápida, veloz ali, para dar trabalho para as brabas. Vai depender do que o Thiago Viana vai tentar para o segundo tempo. Acho que no banco de reserva do São Paulo tem essas opções, sim. Só que eu acho que os números que a gente viu revelam exatamente tudo que a gente falou do jogo. O Corinthians com mais posse de bola, o Corinthians com mais finalização, muitos erros de passe dos dois times. O que me surpreendeu foi o número de faltas. Porque, teoricamente, o São Paulo devia cometer mais faltas, que é o time que fica menos com a bola. Mas é o que a Camila falou. Os cartões, principalmente do Corinthians, foram muito cartões bobos, faltas bobas. E é uma esperança para o São Paulo de colocar
atacantes rápidas para forçar o cartão nessas jogadoras do Corinthians. Bom, os times já vão voltando ali em campo. E a gente tem enquete rolando, é isso? Ó, a gente teve enquete. 80% das pessoas aí, aqui junto com a gente, votaram que usariam camisa de time aí, mais uma vez, entendeu? Só que dessa vez a gente foi unânime. Porque o André Hernan, que estava na transmissão passada, falou que ele não usa não, viu? Ah. Ele falou que não usa, que prefere não usar. E aí tava eu aqui, o Rafa. Rafa, um beijo para ele, manja muito de futebol feminino. Luísa? Com a gente. E também falou que usaria. Então, aí... A gente jogou de novo esse papo pro pessoal. Quando o cara fala que não usa, é porque a mulher não deixa. Ele queria usar, o André não queria usar, mas a mulher dele não deixa. Ó, a Rafa trouxe, me chamou aqui, porque ela tem informação, acho que teremos substituição, hein? Isso, Luísa, vai rolar substituição no São Paulo. A 14, Fê Palermo sai pra entrada da Dani, camisa 17. Então, substituição no São Paulo, as equipes... já estão de volta ao gramado da Neoquímica Arena. Então, para você curtir os últimos 45 minutos da grande decisão do Paulistão Feminino. Agora a gente vai descobrir, hein? A gente vai descobrir junto quem será o campeão. Será Corinthians? Será o São Paulo? Você descobre aqui na Centauro. E a Dai chamou a gente também. Teremos substituição no Corinthians ou sem modificações, Dai? Sem nenhuma mudança agora na equipe do Corinthians. E uma informação é que o Arthur Elias, ex-treinador do Corinthians e agora treinador da Seleção Brasileira, está aqui na Neoquímica Arena acompanhando essa final. É, a gente trouxe ali, né, a imagem do ex-comandante das Brabas, hoje comandante da Seleção Brasileira, então acompanhando o jogo. Também está de olho, né, nas peças aí que pode utilizar para a Seleção Brasileira, como o caso da Lívia, que foi convocado. Então, hoje aí, para a seleção, a bola tá rolando na Neoquímica Arena mais uma vez. Os últimos 45 minutos para você curtir quem fica com o título. E olha a Aline para dentro da grande área. Aline! No desvio, a bola sai pela linha de fundo, escanteio para o São Paulo. São Paulo já chegando, mostrando o seu jogo no segundo tempo de partida, ganhando oportunidade na bola parada. E olha o lance da Aline pra cima, as pernas da Kate. E aí chegou bem demais a Tarciane pra mandar essa bola pela linha de fundo. Escanteio pro tricolor paulista. Rafa Mineira na cobrança, bola alçada pra dentro da grande área. O toque de cabeça afasta a Tarciane. Fica no perigo a Analice. Bola vai sair pela linha de fundo. Chegou bem demais a Vicky Albuquerque, evitou a saída, mandou essa bola com a Portilho. Tentou ganhar da Robinha, que leva a melhor, começa com a Kalinha o jogo. Obrigado pra você curtir na Centauro, pra você descobrir quem é, quem será o grande campeão do Paulistão Feminino 2023. E aí o São Paulo já começa o segundo tempo saindo mais pro jogo, Barolo. É, eu acho que é importante essa mudança de postura, né? Precisa mudar a postura, precisa mostrar pro Corinthians. As meninas do São Paulo já mostraram que tem capacidade. Vamos ver se tá. Tentativa da Rafa pelo lado esquerdo, cruzamento para dentro da grande área, passa por todo mundo, Jaqueline. Chega ali de trás, a Alves. Tenta mandar pela linha de fundo no cruzamento, essa bola vem chegando, rasteirinha na disputa, Mariana. Areça chegou e acabou cometendo a falta. Corinthians tem pressa. Ai, o passe errado da Vicky Albuquerque. Ariel entregou com a Aline. Bom passe, devolução, Aline ajeita o corpo para o cruzamento, acaba mandando nas mãos da Lelê. O São Paulo já conseguindo 3 bolas para dentro da grande área com 2 minutos de partida. Já teve uma postura completamente diferente em 2 minutos do que teve no primeiro tempo inteiro. Tamires sai por ali com a Marisa. Tamires na devolução, trabalha mais à frente com a Jaque. Segurando um pouco mais da posse de bola, valorizando por ali as brabas. Arciane, o passe por dentro com a Diane, ela já dá aquela olhadinha, manda pra dentro da grande área. Um belo passe agora a Diane ali de 3 dedos. E a gente vendo
aí o time, né, do Corinthians, sem modificações, então as 11 iniciais seguem para esse segundo tempo. Chegou bem demais a Tarciana e manda essa bola pela linha de lado. E aí, do outro lado, a gente teve a modificação na equipe do São Paulo, a saída da Fê Palermo para a entrada da Dani, com a camisa 17. Chega essa bola para o campo de ataque, o Corinthians com a Jaqueline. E começa com a Tamires. Tamires levando, conseguiu o passe por dentro com a Zanotti, a bola acaba escapando. São Paulo afasta, mas fica com a segunda bola o Corinthians. Marisa, um toque curto com a Tarciane, ela faz abertura na direita com a Portilho. Ele para cima dela, Dani, conseguiu mandar essa bola com a Diane para dentro da grande área. Portilho sai! A Carlinha fecha a meta mais uma vez, a goleira do São Paulo, que fica sentindo no lance, saindo do gol para evitar ali a chegada da Portilho. Acaba levando a pior do lance, mas providencial agora mais uma vez a Carlinha. É, e assim, para mim um destaque também do primeiro tempo foi a Diane, né? Começa bem agora esse segundo tempo, né? Fazendo ali armações de jogada. E era aquilo que eu tava frisando, né? Com a saída da Luana, ela que substitui, ela tem essa característica mais ofensiva de criação e apoio ofensivo. E um passe perfeito ali dela para Gabi Portilho, que poderia ter até acreditado um pouquinho mais na finalização e ter colocado essa bola para dentro do gol. Mas vem escanteio do Corinthians. É escanteio das brabas. Então, Miris, a bola sai para dentro da grande área. Sai a Carlinha de soco. Bola fica viva. Tava um puxão ali para cima da Marisa. A arbitragem manda seguir o lance. Tarciane. A bola atrás com a Portilho. Ela alça para dentro da grande área. O toque de cabeça. Carlinha. Manda mais uma vez pela linha de fundo. Aparecendo a Carlinha. Sendo importante para essa equipe do São Paulo. Mais um escanteio para as brabas, botando pressão. A Tamires chama a torcida, que vem junto na Neoquímica Arena. Tamires na cobrança. Edna autoriza. Tamires, bola viajando para dentro da grande área. Sai a Carlinha, tem por ali a bola viva. Dani completa a Robinha, mandando essa bola pela linha lateral. E agora está marcada ali a posse de bola a favor do São Paulo, né? Mais uma vez um detalhe. O cruzamento para dentro da grande área e aparecendo a Carlinha. Dai, pode falar. Olha, ainda falando de Arthur Elias, estava aqui conversando com os colegas de imprensa e eles conversaram com o Arthur Elias e, olha, ele disse que a melhor em campo até agora é a Diane. Diane, lembrando que não foi relacionada para Libertadores, ainda no comando do Arthur Elias, e não era muito utilizada pelo treinador. Vou jogar aí para vocês. E olha ela aparecendo. Zanotti entregou essa bola. Carlinha! A bola acaba explodindo no travessão. Acho que ainda bateu nas costas da Carlinha. Tem reclamação ali da torcida do Corinthians. Essa bola poderia ter entrado. A arbitragem mandou seguir o lance. O Corinthians assustando mais uma vez, Barolo. É, parece que não entrou, não. Não vi essa bola. Acho que ela saiu mesmo. E se a Carlinha tivesse posicionado um pouco mais na direção do gol, ia bater nela e entrar. Chute perigoso agora. Olha o São Paulo. Abertura pelo lado esquerdo, acionando a Aline. Ela vem carregando, levando essa bola. Tentou o chute. Chega Ariel. Bola recuperada pelo Corinthians. Tenta carregar, vem levando a Portilho. E ali a marcação para cima dela da Dani. Essa acabou saindo curto. Zanotti entrega com a Diane. Acionando na esquerda, a Tamires deixou essa bola com a Jaqueline. Vem as brabas para o campo de ataque. Tamires, o pé esquerdo, tentou o cruzamento, a bola explodiu em cima da Alves, que está ali na cobertura. E a Edna para, marca a falta a favor do Corinthians. Mais uma falta, mais uma oportunidade para alçar essa bola com perigo dentro da grande área. Lembrando, o gol do Corinthians saiu de bola parada. E a gente vendo aí no detalhe, né? Realmente, por esse ângulo, deu para ver que a bola não entra. Ainda bate ali no braço da Carlinha.
Ela se recupera rapidamente do lance. Pra ficar com essa bola pro São Paulo. E agora falta pras brabas. Aí no detalhe a Vicky Albuquerque, a artilheira do Corinthians no Paulistão. E a artilheira do campeonato. Em 9 gols, a Vicky Albuquerque. O Corinthians espera a autorização. A Edna ainda conversar com o pessoal lá dentro da grande área. E aí a torcida do Corinthians. A bola vem viajando, toque de cabeça no desvio. Mariana manda essa bola para trás. Chega ali para ficar com a segunda bola. Cate quase leva melhor a Robinha na bola recuperada. Olha o Corinthians. Portilho para dentro da grande área. Tentativa do toque. Cabeça para fazer o segundo gol das Brabas na partida na Neoquímica Arena. A torcida vem junto, comemora. Tarciane com a camisa 3, a zagueirona presente dentro da grande área. A bola recuperada pelo Corinthians. A abertura com a Portilho. Ela manda esse lançamento na medida, na cabeça da Tarciane, para mandar essa bola pro fundo da rede. 2-0 pro Corinthians em Itaquera. É isso aí, 2-0 Timão. Que bola, né? Cruzada pela Gabi Portilho. Tarciane colocou lá também com muita categoria, né? Teve uma reclamação ali, se eu não me engano, de toque da mão dela, mas nada a ser marcado. Gol totalmente legítimo aí da Tarciane, nossa zagueirona, populando ali, né? O miolo da zaga do São Paulo e fazendo aí abrindo esse placar de 2-0 pro Coringão. Aí, 2-0 pro Corinthians e visivelmente emocionado por ali a Tarciane. E o gol saiu justamente do lado esquerdo, que era o lado que a Fê Palermo estava fechando muito bem. Não tinha nenhuma jogadora do São Paulo, um vacilo de toda a defesa, 4 jogadoras do Corinthians dentro da área, numa bola que estava com o Corinthians. Não foi um erro de desatenção mais uma vez. Se você já sendo jogando com toda a atenção do mundo contra esse time do Corinthians, já é complicado, desatento, então vai sofrer mais. E se o Thiago Viana não mexer, vai sofrer mais. A gente viu, né? A Daiane Muniz, então, que tá comandando o VAR hoje, analisou o gol, tá confirmado. Olha, o São Paulo tenta responder. Mariana coloca essa bola na frente, na linha de fundo, tentou o cruzamento. Amires, na cobertura, essa bola sai pela linha de fundo. Escanteio pro São Paulo e a Dai chamou lá de Itaquera. Olha, trazendo o detalhe do gol, que é claro que inflamou aqui a torcida na Neoquímica Arena, mas é o segundo gol da Tarciane neste Paulistão e ela deu um abraço muito carinhoso na Grazi, mais uma vez lembrando que a Grazi vai se despedir do futebol logo depois do fim desse campeonato. Escanteio para o São Paulo, Rafa Mineira afasta o Corinthians, a bola fica viva, tenta por ali sair jogando as brabas. Aressa aparece na frente da Cate. A bola sai mais uma vez pela linha de lado. Posse de bola a favor do tricolor paulista. Tentou sair jogando rápido. E ali Rodrigo Iglesias vai orientando, posicionando a sua equipe. 2-0 para o Corinthians. Vai conseguindo o resultado que precisava em casa. 3-2 agora no agregado. 3-2 para as brabas. E assim vai ficando com o título do Paulistão Feminino. Ainda tem jogo, São Paulo tenta responder, Ariel acionando a Mariana. Essa vez a bola foi longa demais, não consegue chegar na correria a Mariana. E já tá por ali, Thiago Viana pensando no banco de reservas as suas opções, Barulho. São Paulo tem umas opções, ele pode... Eu acho que nesse momento a experiência da Glaucia pode ser importante. Não sei, precisa mexer, o resultado já não é do São Paulo. Precisa mexer até para mostrar pro Corinthians que do outro lado tem um time que tá querendo vencer também. Olha, a Mariana consegue encontrar o passe. A tentativa era com a Aline, depois ali com a Ariel. A arbitragem segue o lance. Fica ali na tribuna de Alelê. E a Rafa trazendo detalhe pra gente. Teremos substituição, hein, Rafa?
É isso, teremos substituição. Dudinha e Gláucia devem entrar. O auxiliar técnico Sullivan chegou aqui onde as meninas estão fazendo o aquecimento, pegou o campinho. Vai com você daí, Luísa. Olha a tentativa do Corinthians, Jaqueline. Se antecipa bem demais a Dani para fazer o corte. Sai jogando a Alves. Robinha no tapa à frente com a Mariana para impor velocidade. Falta da Vicky. Falta da Vicky Albuquerque. Mais um cartão amarelo pro Corinthians. Amarelada também a camisa 17 das Brabas. Uma jogada agora do São Paulo na velocidade, né? Tentando acionar a Mariana. Falta para parada de contra-ataque, né, Lu? É, a Vicky fez ali a falta tática, né, para parar esse contra-ataque. Acaba recebendo ali o cartão amarelo, mas fez o certo. Olha, a Aline fez o corte para cima da Tamires e vai ter que parar o lance. A Edna, porque teve... Puxões e agarrões. Exatamente. Teve ali uma troca, entendeu? Uma disputa. Um carinho. E aí teve esse lance, né? Na categoria, mais uma vez, de Aline. Ficou na bronca com a chegada da Tamires. Falta para São Paulo. O Thiago Viana vai mexer certo. Tem que arriscar, mesmo que vá abrir espaço para o Corinthians agora. Se não arriscar, o título já está perdido. Então, acho que vai fazer substituição cedo e o São Paulo vai para tudo ou nada. Já era franco atirador, agora é mais franco atirador ainda. Isso pode até tirar um peso dos ombros das meninas, elas jogarem mais solta, tentando o resultado. Vem com, então, a artilheira Gláucia e a Veloz Dudinha. Daqui a pouco, então, para a partida. Tem falta para o tricolor paulista. Oportunidade na bola parada, movimentação dentro da grande área. Dani é quem vem para cobrança. O toque de cabeça fácil. O Corinthians fica com a sobra. Robinha tentou um chute. Explodiu em cima da marcação da Cate. Sai pela linha de lado a favor do tricolor. Já tinha pegado a bola para cobrança ali e vai esperar a chegada da Dani. Fica para fazer a cobrança manual. 15 minutos do segundo tempo. Vai passando, a gente vai descobrir quem será o campeão. Será o Corinthians? Será o São Paulo? Por enquanto, vai dando Brabas. E aí agora vem então substituições no São Paulo. A Rafa então vai trazer o detalhe aí pra gente. As entradas, duas jogadoras então em campo. Dudinha e Gláucia, Rafa. É isso, a Rafa Mineira vai entrar no lugar da Dudinha e a Gláucia vai entrar no lugar da Ariel. Então sai Rafa Mineira e Ariel, é a entrada da Dudinha e da Gláucia. Aí jogadores importantes podem... Eu não tiraria a Ariel, tirar um atacante e deixar ela jogar junto com a Gláucia. São duas atacantes dando trabalho para a defesa do Corinthians. As entradas tudo bem, só não concordei com a saída, desde a... Da substituição que ele fez no intervalo. Agora falta para cima da Jaqueline. Aí o jogo ficou um pouco mais parado, né? Muitas faltas. A gente está vendo o lance Luísa da Jaqueline para cima da Alves. E a falta, então, a favor das Brabas. Rafa, pode falar. Vai com você daí. É porque vem a Jaqueline, tenta limpar a jogada pra cima da marcação. O tapa atrás, Milene. Acabou ficando sem o tempo ali da bola. Mariana chegou na recuperação, na cobertura. Aí acabou errando o passe. Tava por ali pra ficar com essa bola a Diane. Encarando a Robinha, que leva melhor. Já acionando a Gláucia no tapa com a Maressa. Tabelinha, Gláucia. Encontra o passe com a Aline, vem a Dudinha pelo lado esquerdo. Dudinha na velocidade pro chute! Gol! Do São Paulo! Um golaço da Dudinha! Aparecendo a favor do São Paulo, acabou de entrar na partida. Recebe um belo passe da Aline e arrisca um chutaço de pé esquerdo para balançar a rede corintiana, para balançar essa bola a favor do São Paulo.
Gol da Dudinha em Itaquera, Barolo! Golaço, que golaço! E você vê, né, as duas alterações. A jogada que começa com a Gláucia, que usa a experiência dela para fazer o giro com três marcadoras, consegue fazer o giro, o lançamento. E esse golaço que... A goleira esperava que a bola fosse sair fora do estádio. Um chute de rara felicidade. Uma das poucas vezes, se não a primeira vez, que o São Paulo arriscou um chute de fora da... Temos jogo, Lu. Espetacular! O golaço da Dudinha, que também se emociona, entra na partida para tentar resolver a parada. E uma modificação de Thiago Viana, que dá certo. E a Rafa me chamou lá de Itaquera. É isso, durante a comemoração aqui, a Ariel lesionou feio aqui, tá? Tá chorando muito aqui na beira do gramado, aparentemente foi joelho e rolou durante a comemoração. A gente viu ali no detalhe, né? A Ariel foi comemorar, acabou tendo então, se machucou a Ariel. E vem o Corinthians mais uma vez, a bola pra dentro da grande área, Alves aparece pra fazer o corte. A bola fica viva com o Corinthians, o belo passe, Tamires! A bola fica viva dentro da grande área, o toque! Gol do Corinthians! A artilheira das bravas aparecendo, Vicky Albuquerque! A confusão dentro da grande área, ela aparece pra decidir, ela aparece pra mandar essa bola pro fundo da rede. 3-1 em Itaquera, mais uma vez. E começa com um belo passe de calcanhar da Jaqueline. Pra Tamires, a bola cruzada dentro da grande área, afastou a Carlinha. Aí essa bola vem premiada nos pés dela, Vicky Albuquerque. 3-1 pro Corinthians na Neoquímica Arena. Tem muito faro de gol, né? A bola sobra ali de qualquer jeito pra ela. Ela, como numa casquelinha, rela na bola e coloca ela pra dentro do gol, né? Assim como foi no primeiro gol que ela fez lá no jogo da ida. Mais uma vez ela dentro da área ali, sendo decisiva. Vicky Albuquerque, artilheira do Coringão, do Paulistão. É craque demais. Aí a vibração de Vicky Albuquerque comemorando com a sua torcida. E teremos substituição no Corinthians, Dai. É isso, Luísa. Duas mudanças. Está saindo a Marisa para a entrada da Andressa. Além de estar saindo a Tarciane, autora de um dos gols, para a entrada da Yasmin. Essas são as duas mudanças na equipe do Corinthians. Só dando também um panorama da Vicky Albuquerque. Ela que é artilheira do Corinthians na temporada. Artilheira do Paulistão. 10 gols em 12 jogos. E ela é o sexto jogo mata-mata no ano que ela faz gol com a camisa do Corinthians. Aí, né? Artilheira, sendo importante. Mais uma vez para as brabas. E agora as substituições de Rodrigo Iglesias. Tirando justamente as duas zagueiras amareladas, foi precaução, né? Exatamente, a gente tem aí bastante tempo, né, para esse segundo tempo finalizar, muito jogo pela frente, com certeza o São Paulo vai propor também, vai ser mais ofensivo aí nesses minutos finais de segundo tempo, porque precisa do título, né, as atletas aí com certeza vão vir para cima das zagueiras do Corinthians e as amareladas acabam correndo mais risco e agora ele opta por não correr esse risco tirando elas e deixando nossa zaga sem amarelos. Checando então o impedimento, né? Não teve impedimento no lance da Dudinha e o Corinthians respondeu rapidamente. É, o problema, o São Paulo deu espaço, né? Esse time do Corinthians não pode dar espaço, o São Paulo deu espaço, mas já mostrou que pode chegar, que tem condições de chegar. Então agora é mais uma vez, voltamos à estaca zero, é franco atirador, vamos pra cima, não tem outra alternativa. É isso. Por enquanto, no agregado, 4-3. Vai dando o Corinthians, que respondeu logo em seguida no gol, no golaço da Dudinha, que tinha acabado de entrar na partida junto com a Glauce. É isso, é final. Vale o título do Paulistão Feminino 2023. Tem muito jogo ainda pela frente, como disse aqui os nossos comentaristas. Olha a Jaqueline pra cima da Mariana. A bola sai pela linha de fundo, vibra. A Jaqueline chama a torcida porque é escanteio. Mais um escanteio para as brabas. A Jaqueline segue, né? Querendo o jogo, tá empolgado. Fez o gol, o primeiro gol do Corinthians.
deu passe na construção para o segundo, né? Uma jogadora também que vem aí se destacando, principalmente nesses minutos aí iniciais do segundo tempo, nessa participação ofensiva dentro da área de São Paulo. Diane, a bola assada para dentro da grande área, o toque de cabeça! A bola passa à esquerda. A tentativa da Andressa, também já participando no jogo. Mais uma vez um detalhe. Luísa. De cabeça mandando à esquerda da carinha. Diga, Rafa. É, vai aí com você. Ah, não, posso falar. É, as meninas do São Paulo estão se aquecendo aqui na nossa frente, aqui bem na minha frente. E a torcida do Corinthians aqui atrás pegando muito no pé da Cacau e da Pardal. Falando, bota a Cacau pra jogar, bota a Pardal pra jogar. Elas que são ex-Corinthians, então, estão sofrendo aqui com a corneta da torcida corintiana. Normal, né? Faz parte do jogo, obviamente, que vai ter provocação, né? Exatamente. Exatamente. Que ela não entre e faça também valer a lei do ex, né? Pra elas, não. Só pra gente. E no detalhe, o gol da Vicky Albuquerque. Batendo no peito mais uma vez, marcando, né? Sendo decisiva pras brabas. 4-3. 24 minutos. Corinthians vai faturando, por enquanto, até aqui. Mais um. O quarto título do Paulistão Feminino, o quarto na sua temporada. E aí, mais um ano espetacular, né, dessa equipe do Corinthians. O time é muito vitorioso, né? Apesar da saída do Arthur Elias, né? Agora o Rodrigo tem aí essa continuidade. É um time que está encaixado, é um time que tem um projeto, um time que soube trabalhar bem, né, suas atletas, encaixar um esquema tático. E isso vem sendo mostrado dentro de campo, é exemplo para outros clubes brasileiros também seguirem. E vem colhendo os frutos daquilo que foi pensado, planejado, né, e executado aí de forma eficiente dentro de campo. Carlinha sai trabalhando com a Dani pelo lado esquerdo, tapa de primeiro. De primeira da Dudinha. Tô ficando essa bola no meio do caminho. Aí o Corinthians recomeça com a Lelê. Tenta subir ali a marcação, a Aline junto com a Glauce. Dudinha vem pra cima da Kátia. Ela consegue encontrar o passe à frente. Na cobertura, a Dani pra cima da Portilha. A bola sai pela linha de lado. E a gente falou no intervalo justamente de uma opção aí do Thiago Viana, que era a Dudinha. E ela encontrou o gol, né, a favor do tricolor paulista. Zanotti, o passe com a Kati. E começa a jogada lá atrás com a Andressa. Yasmin vira o corpo, entrega com a Tamires. Ela manda essa bola à frente na medida com a Jaqueline. Na cobertura, Ana Alice. Tentou sair no meio de duas jogadoras, a Jaqueline. Depois, inteligentemente, a Alves manda essa bola para cima da Jaqueline para ganhar o arremesso manual. E parece que está sentindo ali a Tamires. Jogadoras do São Paulo sinalizando. Está sentindo por aí a Tamires, Dai. É isso. Ela está sentindo aqui. E já três jogadoras do Corinthians ali perto do campo, né, na beira do campo, tendo orientações do Rodrigo Iglesias, porque vai mexer. A famosa Paulistinha ali, né? Tomou uma joelhada na coxa ali, deve ter pegado, né, sentido ali essa joelhada e acaba não sendo nada, graças a Deus. Eu pensei que era algo no joelho, mas foi só uma Paulistinha mesmo. Aí levou também a pior no lance, ele amarece, ficou sentindo também. Olha o Corinthians com a Diane. Tá pra frente, vira a jogada. O Corinthians com a Tamires. Já tá bem aí, recuperado. Vindo pra cima da Alves, balançando. Olha a Tamires. Alves, Letícia Alves. Mostrando a sua segurança, mandando essa bola pela linha de lado. Posse de bola a favor do Corinthians. 27 minutos. O tempo vai passando na Neoquímica Arena. Torcida não para de cantar um minuto. Itaquera, Zanotti, o passe atrás com a Jaqueline. Explode em cima da marcação. Fica com a sobra a Yasmin. Gente, todo no campo de ataque.
Andressa, Yasmin. Estica na esquerda com a Tamires. Pra cima dela tem a Mariana. Tamires colocou na frente, tentou o cruzamento. A bola explode mais uma vez em cima da Letícia Alves. Acho que o Thiago Viana podia tentar uma substituição no meio de campo, viu, Lu? Daqui a pouco a gente fala. Vem substituição no Corinthians, Dai. É isso, a primeira tá saindo a Milene para a entrada da 9, Jennifer. Depois agora tá saindo a Vicky Albuquerque, autora de um dos gols, para a entrada da meia, Duda Sampaio. E aí vamos ver a terceira alteração, que vai entrar a Ju Ferreira. Vamos ver quem vai sair agora, já te confirmo. Tá saindo a 8, Diane. Essas três alterações aí na equipe do Corinthians, Luísa. Duda Sampaio, Ju Ferreira e Jennifer. As modificações de Rodrigo Iglesias. Aí a saída, então, da Diane, que foi elogiada pelo seu ex-técnico. É, a Diane que... Luísa. A Diane que ela populou bem ali, né, o meio de campo. Ela foi articuladora na falta ali da Gabi Zanotti. Ela que comandava, fez uma excelente partida aí a Diane. Olha a Zanotti, a bola pra dentro da grande área! Gol do Corinthians! Jennifer acabou de entrar no jogo e já estava marcando presença dentro da grande área para ampliar ainda mais a vantagem do Corinthians na Neoquímica Arena. Um detalhe. O esforço da equipe do Corinthians para mandar essa bola na pequena área para a chegada da Jennifer para fazer o desvio, sem chances para Carlinha. A bola tá no fundo da rede, mais um gol. O quarto gol da equipe do Corinthians em Itaquera. É, eu vinha comentando aí um pouco da falta, né, que a Gabi Zanotti fazia ali no ataque do Corinthians. Agora ela acreditando na jogada ali, fez uma boa tabela. Não foi uma tabela muito combinada, mas a bola sobra ali para ela, ela coloca dentro da área e acha a Jennifer, né? Mais um vacilo, né, da zaga do São Paulo, que facilita ali essa bola entrar na meta do São Paulo. Tentativa da Dudinha, bola afastada pelo Corinthians, que já vem pro contragolpe. Tem ali a posse de bola a Gabi Portillo. Manda o passe com a Ju, ela estica, manda pro campo de ataque. Bola fica com o São Paulo, com a Mariana. Teremos, então, daqui a pouquinho substituições. A Rafa vai trazer o detalhe pra gente. Ela chamou, mas foi bem na hora, tava ali a confusão. A chegada do Corinthians. Daqui a pouquinho, então, a gente fala com a Rafa para trazer então as modificações de Thiago Viana. 31 minutos no agregado, 5-3 para o Corinthians. Manda essa bola pelo alto. Tenta ali escorar a Aline. Dá um chutão lá para frente o Corinthians. Ana Liz. Manda para o campo de ataque. Leva melhor mais uma vez as brabas. A bola fica no bate-rebate. Ana Alice dá um chutão lá pra frente. Glaucia na categoria, fez o domínio. Mandou mais uma vez pra velocidade da Dudinha. Só que foi forte demais dessa vez a bola. São Paulo tem um buraco no meio de campo. Tem um buraco no meio de campo. Não consegue controlar a bola e agora não tá conseguindo nem marcar. No primeiro tempo conseguiu fechar os espaços. Agora não fecha espaço. Erro individual. Nesse último gol, a zagueira escorregou ainda para ajudar. E aí precisa mexer no meio de campo. O São Paulo não consegue controlar o jogo, não consegue dominar a bola, não consegue ficar com a bola. E não adianta nada você colocar, se encher de atacante se não tem um meio de campo particular. Rafa, modificações, Luísa, do São Paulo. É isso, 4 modificações, então vamos ter um pouquinho de paciência aqui. Sai Mariana Santos, entra 77 Isa. Tô esperando levantar o restante das placas aqui, mas a Aline vai sair também para a entrada da 20, Vivian. E tô aguardando aqui, porque o Thiago chamou a Pardal de última hora. A
gente tá vendo ali no detalhe que a Mimi parece estar sentindo, né? Talvez câimbras ali, tá dando aquela esticada na perna. A gente viu também, não sei se foi pra ela, pra Robinha, porque ela fez o sinal ali de substituição também. Então pode ser que a Robinha saia aí na partida. Vamos ver. Então esperar na tranquilidade. As meninas não estão querendo sair de campo. Óbvio que ninguém quer sair, né? Final. Luiz, as meninas não estão querendo sair de campo. O Thiago tá chamando, mas não querem sair, não. Falaram pra esperar. Agora sim, tá saindo por aí a Mimi, Rafa. É, tá rolando uma confusão aqui, na verdade, nas substituições. O Thiago Viana tá ali tentando explicar. Então, sai a 30, Mimi, pra entrada... levantaram a placa errado aqui, Luísa. Falaram que não vão trocar. Vai continuar a mesma coisa, vai continuar isso. A Mimi voltou pro campo já, inclusive. Rolou uma confusão total aqui nas substituições. E a Mimi voltou ao campo. A gente já traz, então, as modificações. Realmente, teve uma confusão, né? A gente viu ali a Isa falando, porque eu acho que ele, de fato, ia tirar a Aline. Só que aí a Robinha sentiu. Eu acho que a quarta árbitra se equivocou. Ela tava pedindo desculpa que ela levantou a placa errada. E agora, para não parar o jogo mais tempo, o juiz continuou. Então, 34 minutos. Daqui a pouquinho, as modificações. Vai ali ter um papo com a quarta árbitra da partida para ver, então, quais serão as modificações do Thiago Viana. Daqui a pouquinho, a Rafa... traz então pra gente. Enquanto isso, tenta por ali o Corinthians com a Tamires. A bola sai, ela vem pra cobrança manual. Espera ali a chegada, uma opção. Ju com Tamires, Zanotti. Tentou ali fazer a parede, dar um chute lá pra frente pra afastar o perigo o São Paulo. Agora sim, teremos Luísa, as substituições. Rafa. Acho que agora vai. a camisa 95, Robinha, sai para a entrada da 77, Isa. Vamos esperar aqui a placa subir para não me perder. A camisa 7, Aline, sai para a entrada da 20, Vivian. E vão levantar a última placa aqui para a gente saber qual é a última substituição. A camisa 30, Mimi, sai para a entrada da 3, Pardal. Agora foi. Thiago Viana, inclusive, ficou muito estressado aqui, gritou, discutiu, por causa dessa confusão aí nas substituições. Essa demora demorou 5 minutos a mais para colocar, para fazer a substituição. É isso, então agora a gente confirmou então as substituições, Luísa, no momento em que cai por ali a Lelê, Dai. É isso, Lelê aqui sendo atendida no campo, Kemily já aquecendo também na beira do campo. E a Tamires, como a gente viu, ela estava sentindo ainda uns minutos antes, depois de uma pancada, pediu para sair. E a Bia Vaz pediu para ela segurar só um pouquinho em campo. E agora ali também, não só a Fernandinha, como a Bian também na lateral, que vão entrar. Teremos modificação, né? E preocupa a Lelê, porque ela colocou ali a mão na parte de trás da coxa. E parece que ela já tá ali, né, com uma faixa para segurar uma possível lesão que ela tem ali na posterior. E agora sente, né? Esperamos que não seja nada demais, porque ela é uma goleira também de seleção. E a gente conta aí com ela para os amistosos e para a próxima temporada também, que não seja nada demais. Já tá com a plaquinha por ali, o Qatar. Daqui a pouquinho, então, a gente traz as substituições. Tem demais a Tamires. A bola recuperada, tentando servir por ali a Jennifer. Fica com essa bola, Carlinha. Tenta sair jogando pelo alto, 37 minutos. Fica na cobertura, a Kat. Pra cima dela, a Isa tentou conseguir ali o desvio. A bola sai pela linha lateral, posse de bola a favor do Corinthians, que segue, tendo pressa, sai a Carlinha. Manda essa bola lá na frente, Dudinha ajeitou, tenta o passe pelo alto, boa bola com a Gláucia. Vem a camisa 9 do Tricolor, mas subiu a bandeira, havia impedida a Gláucia.
a jogada ali com a Dudinha. 37 minutos. Que vai chegando, se aproximando da reta final de partida. Luísa. Detalhe impedida ali, a Gláucia. Diga, Dai. Olha, muita informação aqui ao mesmo tempo, mas vou começar com a substituição, porque tá saindo a Gabi Zanotti, 10, para a entrada da Fernandinha, camisa 22, além da saída da Kati para a entrada da camisa 21, Paulinha. E saiu também o público aqui da Neoquímica Arena e foram mais de 40 mil torcedores presentes aqui nessa final de Campeonato Paulista Feminino, Luísa. Aí, 40 mil torcedores nesse domingão, curtindo o futebol feminino, curtindo esse duelo entre Corinthians e São Paulo. E olha a Gláucia, a bola no meio. A defesa ali do Corinthians, mas fez a cobertura bem demais a Tamires para a chegada da Lelê. E segue com expressão, né, de dor visivelmente ali a Lelê. Então, a entrada da Paulinha e da Fernanda. E até o tempo ajudou, né, Lu? Não tá aquele calor da semana passada, não tá chovendo. 40 mil pessoas, não bateu o recorde, mas 40 mil pessoas é um público sensacional para uma decisão de campeonato de futebol feminino. Espetacular, mais uma vez, os parabéns para a torcida do Corinthians, né? É, aquela hashtag e campanha Invasão por Elas, né, se fazendo valer mais uma vez aí. A fiel torcida apoia sempre o time feminino do Corinthians e que se permaneça assim e sirva de exemplo também para outros clubes lotarem estádios. São Paulo ainda tenta, persiste. Olha a Dudinha mais uma vez. Dudinha limpou a jogada para o chute. Essa vez sai pela linha de fundo. Porém, achando espaço. Ela é rápida, ela é perigosa. Dudinha aparecendo mais uma vez. A tentativa de finalização para o São Paulo. Entrou com personalidade, né? 39 minutos, o tempo vai passando, a gente vai chegar na reta final, no apito final na Neoquímica Arena. Lelê, pede para todo mundo sair lá do campo de defesa, vai mandar essa bola para o campo de ataque, vai tentar ligação direta. Lelê, ajeitada da Dudinha, chega por ali, a Ju Ferreira dá um chutão lá para frente, sai da meta, a Carlinha, toque de cabeça. Foi ali para disputar a cortina para cima da Dani. A arbitragem manda seguir o lance. A virada de jogo. Boa bola para Fernanda dentro da grande área. Fernanda! Para a defesa da Carlinha. A bola fica viva dentro da grande área. Vivian dá um chutão lá para frente. A arbitragem para o lance. Está marcando o impedimento no ataque das Brabas. É, a Fernanda recebe essa bola realmente um pouco adiantada, né? E na finalização ali, ainda bem que não foi gol, porque seria um lance revisado ali e anulado. Tentativa da Dudinha. Aparecendo mais uma vez, leva melhor o Corinthians, que tenta vir pro contragolpe. Duda vem carregando por dentro. Falta da Pardal. Tá pedindo ali a Jaqueline um cartãozinho amarelo. A Edna fecha a cara, tá pedindo calma pra Pardal. Tenta acalmar o jogo e é o lance da Duda. E a Pardal foi só na perna. É, cabia um amarelo, né? Parou o contra-ataque do Corinthians ali, com uma falta até um pouco mais perigosa, né? Pegou só a perna da jogadora do Corinthians, mas a Edna preferiu não amarelar. Tamires aciona a Jaqueline. Na ultrapassagem vem a Fernanda. Analice. Faz o desvio curto, manda essa bola pela linha lateral. E o pessoal ali chegando para a preparação, né? Para a festa. E um jogo limpo, né, Lu? Sem disputado, né, Camila? Sem jogadas violentas. E tá certo que o jogo não acabou, mas acho que vale também destacar a atuação da Edna. Discreta, né? A gente não falou no nome dela. Conseguiu controlar bem. Mas aí fica mais fácil quando os dois times querem jogar bola, né? Não estão preocupados em jogar bola, fica bem mais fácil para a arbitragem. Que o masculino aprenda com isso. E essa imagem bacana demais, a explosão da torcida do Corinthians comemorando, vibrando junto com as Brabas nessa manhã de domingo. E aí a gente vai ter agora a eleição da craque do jogo.
Vicky Albuquerque, Jaqueline ou Tarciane, para o pessoal votar lá no Instagram do Paulistão Feminino. Então, vota lá para você quem é, quem foi a craque dessa grande decisão contra o São Paulo. Quanto tenta por ali o tricolor com a Gláucia. A bola vai ficar com a Lelê. Ela chega para pressionar a saída de bola na segurança. A Lelê sai jogando com a Andressa. A bola esticada. Yasmin consegue dar um chutão. A bola fica com a Fernanda. 5-3 no agregado. Ainda tenta por ali o Corinthians. Mas olha o São Paulo chegando. O Gláucia tá sozinha. Tá esperando alguém se apresentar para jogar junto com ela. O passe atrás com a Letícia Alves. Para cima da marcação. Ganhou de um. Alves. O passe atrás com a Isa. Vem o São Paulo. Bola assada para dentro da grande área. Dani recebeu. A bola acaba correndo, mas já tinha subido ali a bandeira para a jogada do tricolor. Uma das poucas chegadas do São Paulo que começou com um erro da defesa do Corinthians, né? Você vê a articulação do São Paulo continua muito abaixo nesse jogo. Mesmo perdendo, mesmo precisando do resultado. Tinha duas jogadoras do São Paulo ali, né? Dentro da grande área impedidas. 43 minutos. Já chama a Dai porque tenta por ali o São Paulo com a Mariana. Vem carregando Mariana, chama a marcação, pediu ali a ultrapassagem da Gláucia, forte demais. Tiro de meta a favor do Corinthians, diga Dai. Olha, um pouco mais de um minuto pro final do jogo, né? Pelo menos no tempo normal. Torcida aqui já canta, é campeão e o banco do Corinthians todo de pé até aqui, Luísa. É isso, vamos chegar aos 45 minutos, aí vamos ver quanto tempo vai dar, Edna Alves, os acréscimos, um detalhe, a câmera no meio da torcida aqui já tá gritando, é campeão, e aí a gente precisa dizer, né, uma torcida que tá acostumada a gritar é campeão com as brabas. Vai contando, 6 minutos, Luísa. Mais um título, olha a tentativa do Corinthians pelo lado direito, cruzamento pra dentro da grande área, o toque, Carlinha! A bola fica viva mais uma vez. A defesa da goleira do São Paulo na tentativa da Duda Sampaio. Mais 6 minutos na Neoquímica Arena. A gente vai então até os 51 em Itaquera. E aí vai ter emoção até o último minuto, porque o Corinthians não se cansou, viu, Baru? É, o natural, né? O São Paulo sem força ofensiva, eu acho que agora, faltando 6 minutos, é muito difícil conseguir o resultado. E você vê, o Corinthians continuou criando chances, mesmo depois de garantir o título, de garantir o resultado, continuou criando chances. Bola viajando para dentro da grande área, foi forte demais. Sai lá do outro lado, a favor do tricolor. Aí a chegada, no cruzamento da Portilho. Aí aparece a Jaqueline na primeira oportunidade. A Annalise tentou afastar o perigo, a bola acabou saindo curto. Aí atrás, estava chegando a Duda. Tentou ali surpreender a Carlinha, que se recuperou bem demais para fazer mais uma defesa. Marissa. Vai para a jogada individual, carregou sozinha, chegou marcação. O Corinthians recupera, vem para o campo de ataque, Portilho. Carregou para cima da Dani. Vai tentando ali achar espaço, segurando essa bola a favor do Corinthians. Conseguiu arrumar. O escanteio, ou melhor, o lateral para as brabas. Por ali já chega para a cobrança. A Paulinha, e a gente viu um detalhe, os acréscimos, mais 6 minutos na Neoquímica Arena. Paulinha, chega a Vivian, a bola sai a favor do Corinthians e a Jaqueline segue chamando a torcida desde o primeiro tempo. Em todo o lance, quando estava perto ali da torcida, ela chamou. É, apesar de ser um time acostumado com vitórias, com títulos, né? Essas meninas nunca se cansam, sempre querem mais. O combustível delas é título, é vitória. Então, você vê muito, né? Elas querendo aí o apoio da torcida até o minuto final, mesmo já estando com um placar aí bem favorável.
Mas a gente vê muito isso, né, Camila? No futebol masculino, por exemplo, a gente vê muito a importância que tem, a mentalidade que tem um time acostumado a chegar, acostumado a decidir. A gente está vendo isso no Campeonato Brasileiro, né? No masculino. Um time como o Botafogo, que não está acostumado a chegar, não está acostumado a decidir na hora H. E o Palmeiras, ao contrário, que está acostumado a decidir, que está acostumado a ganhar. E o Corinthians mostra muito isso, né? Você vê a tranquilidade que ela joga, então continua buscando o gol. Mesmo com o resultado garantido. Mas eu estou muito contente com a postura das meninas do São Paulo. Acho que elas fizeram um jogo digno. A gente sabia que ia ser muito difícil. Ela seria até um resultado surpreendente se o São Paulo ganhasse esse título na Neoquímica Arena. Mas acho que foi um resultado justo. O São Paulo, infelizmente, criou pouco, mas o Corinthians é superior. Não tem como discutir. Mas o São Paulo ainda tenta. Olha a Mariana na direita. O passe atrás para a chegada da Alves. Tenta se livrar da marcação da Jennifer. Alves. Aí acabou entregando o passe com a Tamires. Tamires, o passe errado, o cruzamento para dentro da grande área. Não tem ninguém. A bola passa por todo mundo. Dudinha. É quem chega, consegue fazer o domínio. Pensa ali na jogada, prefere o passe atrás. Pardal. Já virou o corpo, a tentativa para mandar essa bola para dentro da grande área. Acaba explodindo em cima da marcação. Carlinha, deixa essa bola com a Pardal. 3 minutos dos acréscimos. Bola vem viajando, toque de cabeça. Tentativa da Alves. Fica com a Lelê. Esperta, tá ganhando seu tempo, né? Que é mais que o tempo passe na Neoquímica Arena. O Corinthians vai faturando mais um título. 5-3 no agregado, foi em busca do resultado em casa diante da sua torcida para faturar mais um título em 2023. E a torcida não quer nem saber. Já está comemorando, já está falando é campeão na Neoquímica Arena. Como eu disse, está acostumado com as bravas sempre disputando, indo em busca dos títulos. E agora diante do São Paulo, faturando mais um. Jennifer. Aí você vê também como eu posso dizer, como a torcida apoia, né? E dentro de campo, como elas têm ciência disso e também conseguem cadenciar o jogo quando é necessário, né? Veio o Corinthians. Tentava chegar por ali, Pardal foi bem demais. Manda na esquerda, acionando Dudinha. Vem carregando Dudinha na jogada individual, arriscou o chute. Dessa vez fica nas mãos da Lelê. Que segue ali, né? Em todo lance, quando pega essa bola, sentindo a Lelê. Tá no esforço a goleira do Corinthians. 5 minutos e meio. A gente vai chegar à reta final. Aos 6 minutos na Neoquímica Arena. São os últimos segundos. Ainda tenta por ali o Corinthians. Analirse. Afasta de cabeça e vai ficar com a sobra. A Portilho. Para segurar essa bola. A torcida vem junto. O passe atrás. O Corinthians consegue mais uma vez dentro de casa, diante da sua torcida. O resultado que precisava para vencer, para conquistar o título do Paulistão Feminino. Já pede a bola Edna Alves. Porque finaliza a partida na Neoquímica Arena. O Corinthians vence o São Paulo. O Corinthians é campeão do Paulistão Feminino 2023. Mais um título, mais uma taça sendo erguida pelas brabas. O 4º título na temporada. Começou vencendo a Supercopa. Depois faturou o Brasileirão. Faturou a Libertadores e agora levanta a taça do Paulistão Feminino, conquista o tetracampeonato e se junta ao Santos como o maior campeão do Paulistão Feminino. Tá aí a vibração da Marisa, das torcedoras do Corinthians, que fizeram mais um ano impecável, Camila. É um projeto que é vitorioso, né? Um projeto que tem investimento, um projeto que conta aí com uma diretoria que apoia, uma diretoria que está sempre junto, né, com a modalidade. Aí, né, mais uma vez, colhendo os frutos desse trabalho, desse projeto, e faz muito jus, né, a campanha que
fez durante a fase de classificação aí, né, para as semifinais e final, o Corinthians tem uma invencibilidade sempre elogiável, um salto muito também é considerável. Então, é um time que sabe jogar, é um time que tem um projeto, é um time muito campeão, né? Um time que é para ser aí espelho para o Corinthians brasileiro, para ser aí, é apoiando. É pra alegria dessa torcida do Corinthians, que mais uma vez compareceu à Neoquímica, acreditando, né, nessa equipe do Corinthians, que não decepciona, porque fatura mais difícil, como eu disse, o quarto da temporada, o quarto do Paulistão, tetra campeonato, então, dessa equipe do Corinthians. Espetacular. E vai ter muito que comemorar, Luiza, mais uma vez aí a torcida do Corinthians. E a Dai tá lá no gramado, vai trazer toda a festa pra gente. Olha, Vicky Albuquerque tá aqui, ela que ganhou o troféu de craque do jogo. E, inclusive, tá com as medalhas da Supercopa da Libertadores do Brasileiro. Vamos ouvir. Muitas vezes. Tô aqui, três medalhas no peito, um ano incrível, com mais uma conquistada hoje. Acho que tudo é mérito e resposta de um trabalho que a gente leva muito a sério e hoje uma festa é linda de novo. Mais uma pergunta aqui do colega. Vamos ouvir então. Queria que você falasse do tamanho dessa conquista para a história, falasse também da Grazi, desse momento importante para o fim da carreira dela, o significado dela para vocês. Para nós, como eu falei, é resultado de muita entrega, muito trabalho dentro daqui e fora. E, cara, eu estou muito feliz porque eu amo esse clube. Eu, literalmente, eu vivo essa camisa. Eu sou muito corintiana, então entregar isso para a torcida, para minha família que está aqui. Graças a Deus eu consigo trazer eles hoje. Cara, sem palavras, acho que é um dia para a gente curtir, um dia espetacular. E acho que é isso, acho que curtir o momento e ano que vem a gente volta a falar de trabalho. Este jogo mata-mata no ano que você marcou gol. Decisiva, é isso que você quer para você como jogadora? Me fala um pouco dessas experiências de ser tão decisiva nesse ano pro Corinthians. Com certeza, é isso que eu quero, é para isso que eu trabalho. Eu treino muita finalização, muita finalização. Em todos os treinos eu paro no finalzinho ali, fico por último, saio do treino por último. Por causa disso, para chegar nesses momentos, eu ser decisiva pro time e ajudar o time. Então eu acho que a vitória é isso. Perfeito, obrigada. Vicky Albuquerque falou aqui com a gente. Vamos ver se vai vir alguma atleta do São Paulo, Luiza. Bom, se chegar as jogadoras do São Paulo por aí, a Rafa vai chamar a gente. Mas será que tá pesado esse pescoço de Vicky Albuquerque? Porque quatro medalhas. Daqui a pouco vem, né? A quarta medalha ali. Espetacular, né? Luiza. Que eu me faço que se quem é melhor, Vicky ou Yuri Alberto? Eu, se fosse humano, já subi umas três aí pro masculino. Ó, a gente vai com a Rafa, que chamou lá, então, de Itaquera. Pode falar, Rafa. A Aline tá aqui, vai responder a resposta da colega jornalista aqui, perguntando qual o sentimento de ter ganhado o primeiro jogo, perdido aqui em Itaquera, enfim, a história de 2021 se repetindo. Sentindo agora. Você coloca, né, o campeonato que a gente fez e toda a trajetória durante o ano, que a gente sempre foi... Esse time resiliente, cara, é difícil jogar contra o Corinthians, todo mundo sabe disso, é uma grande equipe, tem um projeto muito vencedor, mas o que fica é a trajetória bonita que a gente criou, tanto do São Paulo quanto do Corinthians, ver, pô, de novo aqui lotado com, como eu falei na coletiva, né, das capitãs, é tão importante ver o que a federação faz pelo futebol feminino. E ter esse resultado é só mostrando que o futebol feminino cada dia mais cresce. Tô triste, é fato. É difícil de falar, mas assim, é colocar a cabeça no lugar, ser vice, chegar numa final é de grande valia também. Então a gente tem que ter noção do que a gente superou. E, cara, é honroso também a gente conquistar o vice. Então eu fico feliz e triste ao mesmo tempo, mas só de saber que o São Paulo... tá chegando e vai continuar lutando e vai continuar chegando. Eu fico feliz e vou continuar fazendo parte dessa história. Aline, a gente sabe que você tá triste agora, mas
Dá para comentar um pouco sobre o projeto do São Paulo para o próximo ano? Vocês vão jogar Brasil Ladies Cup agora, mas ano que vem tem tudo de novo. Então, qual o projeto de São Paulo? Qual a sua expectativa para 2024 agora? É, exato. A gente só está crescendo. A gente vem com o trabalho do Viana, um novo trabalho. E a gente sabe que vai render frutos. É paciência, é trabalhar contínuo. É saber que o projeto a gente vai... acho que vão manter bastante da equipe. Eu continuo. Então, fico... assim, a gente vai lutar e vai chegar de novo, tanto no Brasileiro quanto no Paulista. Tá aí então, Luísa, a Aline falando. Legal demais também o discurso da Aline, consciente de agradecer muito a Federação Paulista por dar esse espaço, por valorizar o futebol feminino. Então, legal demais essa... a capitã Aline mesmo falando ali, demonstrando, falando um pouco desse ano do São Paulo. E, apesar do resultado, ficar com vice... mostra aí um pouco do que foi esse São Paulo no Paulistão Feminino. Não, e articulada, né? Ela disse tudo. Eu acho que é importante destacar também a importância do trabalho do Corinthians, né? É um coroamento de um trabalho, como as meninas falaram, de um projeto. E o São Paulo, que retomou a atividade do futebol feminino há muito pouco tempo, desde 2019, e vem chegando, né? Vem chegando. E é assim que você vai construindo um time vencedor. E a gente tem que destacar, como ela falou, a campanha do São Paulo foi muito importante. O São Paulo eliminou o Santos, as meninas do Santos, que são fortíssimas, né? Fez uma campanha muito bacana. Eu acho que é assim que se começa, assim, o início do projeto, ainda está no início do projeto. Eu acho que o São Paulo tem um caminho importante para trilhar. Eu estou orgulhoso do desempenho das meninas. A gente sabe que o Corinthians é um time mais forte, é o melhor time do Brasil, campeão da Libertadores, campeão de tudo. Mas acho que as meninas, mais uma vez, entregaram tudo que puderam. É claro que a gente fica chateado porque esperava, sempre espera o título, porque é a camisa do São Paulo. Importante que elas nunca esqueçam isso, que é a camisa do São Paulo enfrentando um grande rival. E é o projeto que segue, e eu tenho certeza que essas meninas um dia vão colher os frutos. É isso, muito legal realmente ali o papo que a gente teve com a Lili. A gente também viu um detalhe, a Grazi que então vai se despedir, se despede com mais um título na sua prateleira. E a Grazi que merece, né? A gente tem muito que agradecer. A gente que curte futebol feminino, que a gente que curte futebol, a gente tem muito que agradecer a Grazi. Exatamente. Eu, como torcedora, né? Fica gratidão aí por essa jogadora vestir, honrar tanto a camisa do Corinthians. Então, a nação só tem a agradecer que ela se aposente aí, curta muito. Curta com a família agora, a vida de aposentada. E fica aqui a nossa gratidão como torcedores corintianos pela história que ela construiu aí com a camisa do Corinthians. A gente está vendo também a Diane, visivelmente emocionada. Teve os elogios, como eu disse, e como a Dai trouxe ali, né, do seu ex-técnico. A Dai falou, não foi muito utilizada, mas Dai, a Diane hoje aparecendo no jogo e dando passes espetaculares, né, achando espaço. Sendo também uma jogadora importante nessa decisão. Foi muito participativa, né? A gente mencionou o primeiro tempo dela ali na ausência da Gabi Zanotti, que estava fazendo meio ali uma posição de falso 9 e apoiando bastante ali como quase uma centroavante naquela posição ali dentro da área. A Diane que vinha carregando essa bola pelo meio, né? A Diane que fazia a ligação da zaga para o nosso ataque. Então, uma jogadora muito importante para esse elenco do Corinthians, que para a próxima temporada ela seja mais utilizada, porque é uma jogadora muito cabeça articuladora desse meio de campo do Corinthians. Bom, se a Dai ou a Rafa tiver algum detalhe, pode chamar a gente, tem prioridade. Se estiver vendo alguma coisa aí, alguém que está na comemoração... Aí eu falei, a Dai tá sempre ligada. Pode falar, Dai. Olha, você me chamou no time certo, né? Porque não sei como as imagens estão mostrando, mas jogadores do Corinthians, assim como a sua comissão técnica, toda a diretoria do Corinthians está em campo. Inclusive o presidente do clube, do Willian Monteiro Alves, está aqui vendo mais esse título do Corinthians Feminino. Lembrando que o mandato do Duílio vai até o final deste ano. Ontem aconteceu a eleição no clube do Corinthians, o Augusto Melo, né? É oposição da Renovação e Transparência, a chapa do Duílio, ganhou a eleição. Então a gente está aí vendo também, é claro, o fim de uma hegemonia de 16 anos da Renovação e Transparência, chapa do Duílio, Monteiro Alves e de outros treinadores que também passaram pelo Corinthians. Ao lado dele também está a Cris Gambaré, que é, claro, da mesma diretoria, diretora de futebol feminino do Corinthians desde o começo do projeto, em 2016, e muito, muito emocionada, viu, Luísa? Então, a Dai vendo tudo ali de perto, toda a festa.
A gente tá vendo também a Tarciane. Tarciane e a Marisa foram amareladas, mas uma segurança impecável, né? Todo confronto e todo jogo que a gente vê são duas jogadoras importantes nessa defesa do Corinthians. É, um time que é pouquíssimo vazado, né? Um time que tem aí... vinha carregando 25 jogos de invencibilidade, então isso demonstra muito como a nossa zaga é efetiva, como a nossa zaga é difícil de ser vazada. E, claro, contando com essas duas monstras aí da zaga, né? A Tarciane e a Marisa também fizeram um campeonato espetacular. São muito merecedoras também desse título aí. Bom, falar um pouquinho dos amistosos, né, que a gente tem aí da seleção, porque tem umas jogadoras ali que vão estar nesses amistosos. Teremos amistosos... em Itaquera, no dia 30, depois a gente vai ter confronto no Morumbi, depois confronto na casa da Ferroviária, lá em Araraquara. Então teremos, o pessoal vai poder aproveitar muito ainda do futebol feminino e poder ver a seleção brasileira. Então a gente vai ter esses duelos aí, o pessoal daqui a pouquinho, no dia 30, vai estar de novo ali preenchendo a Neoquímica Arena para conferir a seleção brasileira agora de Arthur Elias. Exatamente, contando com muitas jogadoras do Corinthians também, né? Não por menos, é um time muito vitorioso, com jogadoras muito importantes, experientes e que são convocadas frequentemente para a seleção para defender aí a nossa camisa amarela, agora comandada pelo Arthur Elias, que vem do Corinthians também, um técnico muito vitorioso. E que tem agora a Aline, né? Que foi convocada, como a Rafa trouxe, e é uma convocação merecida, porque a Aline chamou muito a responsabilidade para ela, tanto no jogo contra o Santos, quanto no primeiro jogo contra o Corinthians. E hoje, de novo, aparecendo, ela que participou da jogada para o passe ali, que encontrou a Dudinha. A Dudinha que a gente tinha reforçado, quanto era uma jogadora que poderia ser uma arma importante para o São Paulo. E apareceu dando certo ali a substituição. Também a Glaucia, outra jogadora importante para essa equipe do São Paulo. O São Paulo tem algumas jogadoras experientes, é um projeto que o São Paulo está investindo. E mesmo num momento difícil do clube, né, que é um clube endividado, um clube que vem passando por sérias dificuldades há muito tempo, ainda conseguiu investir no futebol feminino. Eu gostaria muito que o futebol feminino do São Paulo crescesse cada vez mais e fosse um projeto que se pagasse, fosse um projeto que tivesse investimento e que pudesse se pagar. Eu acho que é importante os clubes grandes de São Paulo, os clubes grandes do Brasil, investirem no futebol feminino. A gente vê o quanto está crescendo, a gente vê como está aumentando o interesse do público, como os jogos estão ficando mais legais. O nível do futebol feminino, eu acredito que subiu muito, e é isso que eu acho que talvez seja o mais importante, esse tipo de trabalho, esse tipo de divulgação que a Federação Paulista faz, que a Centauro está fazendo, que os canais do YouTube, que a mídia alternativa, eu acho muito importante para enaltecer esse trabalho, para divulgar esse trabalho. E eu acho que é um caminho sem volta, viu, Lu? Eu acho que agora o crescimento vai ser cada vez maior. E parabéns ao Corinthians, é o reconhecimento de um trabalho. E também parabéns ao São Paulo. Tenho certeza que a gente vai colher muito fruto bom no Morumbi se esse investimento continuar nessas meninas. A gente está vendo ali as jogadoras, né, perfiladas para receber a sua medalha. Obviamente, cabisbaixas, né? Ninguém quer ficar com vice. Todo mundo quer, obviamente, o título. Mas foi o que o Barolo disse, foi o que você disse também, que tem que se orgulhar, porque de fato foi uma temporada boa de São Paulo, ainda teremos aí mais uma competição, o São Paulo vai para a disputa, então vai estar aí disputando mais um título ainda na temporada e quem sabe levantar uma taça ainda essa equipe de São Paulo. Mas sabe o que eu acho legal, Lu? É, tem que sentir a derrota mesmo, tem que chorar mesmo, é isso aí, tem que sentir a derrota. O brilho dessas meninas está nisso aí. Não é porque enfrentou uma equipe mais forte, uma equipe campeã de tudo, que é normal, a gente é vice-campeão, tá bom demais. Não, você pode ficar orgulhoso do trabalho, mas tem que ficar triste sim. Eu acho que essa característica de sentir a derrota, de não aceitar a derrota, ó, como a gente está vendo agora, é muito importante para todo mundo, para a vida, eu acho que é importante. Mas nesse projeto de futebol feminino de São Paulo, eu acho isso mais importante. Esse incômodo do vice-campeonato faz com que elas busquem cada vez mais, e eu acho que isso que faz a gente ter confiança nesse trabalho, desse projeto do São Paulo. E o Arthur Elias ali, abraçando a Lelê, ali, desceu também, tá comemorando junto com as meninas, porque obviamente ele faz parte. A campanha, né, a campanha do Paulistão 2023 foi toda dele, né, o Rodrigo assumiu agora no finalzinho, nessa convocação, né, do Arthur Elias para a seleção, para o comando da seleção,
mas ele que fez todo o trabalho, né? E ele que construiu também esse projeto junto com a Cris, né, do Corinthians feminino, e que foi tão vitorioso também nas mãos dele, né? Essa equipe, esse projeto. Então, ele faz parte disso, né? A gente também, como torcedor, agradece, torcedores corintianos, agradecemos muito todo o trabalho que ele colocou dentro desse time, todo o empenho que ele deu, né, a cara dele para o time e participação no projeto vencedor, que é o Corinthians Feminino. E a gente, a Dai falou, né, um pouquinho, o presidente do Corinthians também está ali, o que vai assumir também no ano que vem, então está todo mundo ali participando, obviamente, da festa. O São Paulo está recebendo, então, a sua medalha. Tem detalhe também da Moricana, a hora que está recebendo a medalha, viu? É um show de imagens aqui para a gente não perder nenhum detalhe dessa grande festa lá em Itaquera. São Paulo recebendo, então, a sua medalha. O presidente da Federação Paulista está aí também. Então, o vice-presidente, está todo mundo participando, entregando. A Lorena, que está, inclusive, ali com uma câmerazinha, né? Trazendo, então, esse detalhe para a gente. As jogadoras passando para receber essa medalha. Tá por ali a goleira, a Michele, todo mundo vai receber a sua medalhinha. E como o Barolo disse... Luísa. Uma medalha também para carimbar esse ano do São Paulo, mas para talvez olhar e falar assim, ó, a gente chegou aqui, mas a gente pode mais. E a Rafa chamou, pode falar, Rafa. Uma coisa interessante aqui é a Annalise. A Annalise está olhando para a medalha de vice-campeã aqui, olhando muito emocionada, beijando, já beijou várias vezes a medalha. E algumas jogadoras tiraram do peito também. A Gláucia, por exemplo, não quis ficar com ela no peito, agora foi direcionada a colocá-la de volta para tirar a foto. Mas muito bonita a atitude da Annalise, que está olhando realmente emocionada e beijando a taça várias vezes, agradecendo bastante. É justamente o que eu falei, né? Essa imagem da Annalise, da Annalise, é justamente isso. É olhar e falar, ó, eu cheguei até aqui, eu conquistei, eu cheguei numa final de Paulistão Feminino, entendeu? Eu levei o São Paulo, representei o nome de São Paulo. E agora as meninas também, obviamente, vão chegar ali, vai ter aquela foto oficial também do vice-campeão. Então aí, as meninas do São Paulo, Barulho. Eu acho que é importante você ter esse reconhecimento do próprio trabalho, saber que foi uma trajetória bacana. Só que é fundamental que ela ache pouco essa medalha de vice-campeã. Pode ter orgulho, pode sentir orgulho. Eu acho bacana você manter no peito, você dar valor. Eu acho isso importantíssimo, que é uma maneira de você reconhecer a sua própria força, seu próprio talento, seu próprio trabalho. Mas ela não tem que se contentar. Ela tem que estar chateada mesmo e ter a certeza que é pouco. Principalmente, Lu, porque ela está vestindo a camisa do São Paulo. Então, quem veste essa camisa, é o que eu mais brigo, quem veste essa camisa precisa ter a noção do gigantismo desse clube. Vice-campeão, ótima trajetória, mas perdeu para o Corinthians, perdeu para o rival, e a gente tem que lutar cada vez mais para jogar de igual para igual com times como o Corinthians. A gente não pode esquecer, eu sempre pego no pé, para as pessoas não podem esquecer disso. Não é porque o Corinthians tem um grande time que a gente tem que ficar contente porque perdeu e é vice-campeão. Orgulho sim, contente não. E ter a certeza, a consciência de saber que é muito pouco. A expressão, obviamente, é visível de tristeza. Ali está a Aline, né, no papo. A Aline que falou um pouquinho com a gente. E, obviamente, as jogadoras do Corinthians estão na famosa resenha. As dancinhas, comandadas sempre pela Gabi Portillo também, né? É um time que sabe comemorar, né? A gente vê aí as meninas, e foi como eu disse ainda no tempo, né, de jogo. Elas, mesmo sabendo de toda a campanha que fizeram em outros campeonatos, das vitórias e dos títulos que conquistaram na temporada, não se deixaram levar pela questão de ser o paulista, né? Então, é mais um título importante que elas foram atrás, que elas foram buscar, sem deixar, por exemplo, a soberba falar mais alto, sem deixar, por exemplo, falar que já conquistei muito esse ano, então, paulista já é férias. Não, elas foram atrás, jogaram honrosamente, né? Fizeram aí um excelente jogo, um jogo honesto, leal com a equipe do São Paulo e buscaram aí mais um título, que, claro, você vê a felicidade que elas queriam muito esse título. São Paulo recebe, então, a taça de vice-campeão do Paulistão
feminino 2023. E olha, Rafa, eu vi ali as meninas também fazendo uma homenagem, trazendo junto a Rafa Travalão, né? A camisa ali da Rafa Travalão, que não joga mais pelo São Paulo, mas é isso, trouxeram mesmo um pouquinho ali do espírito da Rafa. É isso, a Rafa Travalão, que era uma das artilheiras do campeonato, né? Terminou, inclusive, como terceira artilheira do Paulistão Feminino pelo São Paulo e saiu para ir pro Al Riad. As meninas fizeram aqui a homenagem dela, que participou da campanha toda do Paulistão do São Paulo. Agora chega o momento das brabas. Tá todo mundo ali naquela ansiedade, né? Dá para perceber, brincando, tentando se descontrair, porque vão receber, então, a sua medalha, mais uma medalha. Então, as meninas do São Paulo vão deixando ali o campo. Receberam a sua medalha, o vice-campeonato, então, do Paulistão. Aí a Aline, né? A capitã, foi quem recebeu ali a taça. E agora chegou a vez... É o papo também do Thiago Viana, né? A gente precisa falar também do Thiago Viana, porque foi o que eu trouxe ali de informação, é um cara multicampeão, foi multicampeão com a base, conseguiu levar, trazer o São Paulo para disputar uma final no seu primeiro ano de trabalho com o time principal. É um treinador novo, né? Que ainda está no começo de carreira, mesmo já conquistando vários títulos. Eu acho que se ele tiver tempo de trabalhar, investimento, se o São Paulo acreditar nesse projeto, tem tudo para crescer cada vez mais. E pelo que a gente está vendo no futebol feminino, eu acho que vai existir a partir de agora uma cobrança cada vez maior da torcida, dos clubes, principalmente os grandes, para que tenham um time, uma representatividade no futebol feminino também. Agora as meninas, as brabas, vão receber a sua medalha. E como é que está o coraçãozinho aí para o momento de erguer a taça? Ah, é muita ansiedade, né, de ver mais uma vez erguendo a taça aí, esse time, como eu disse, né, um time muito campeão, um projeto muito campeão, mas a gente sempre fica com aquele gostinho de quero mais, e mais uma vez elas correspondendo aí, a torcida que lotou, né, esse estádio para homenagear e também apoiar o time feminino, né, sempre com a campanha de invasão por elas, indo aonde quer que seja para acompanhar esse clube feminino, né, esse time feminino, e a gente fica aqui, claro, sempre na expectativa de levantar mais e mais taças e comemorar junto também com elas, né, porque querendo ou não é um time pro clube, né, é um investimento que tá tendo retorno, como o Barolo disse, né, espero que o São Paulo um dia se pague e hoje o time do Corinthians já se paga, né, você vê aí lotando, né, com bilheteria, recebendo premiações, então é um time que teve um projeto e agora colhe os frutos, tanto com os títulos, como também financeiramente. O Duílio tá por ali comemorando, né, cumprimentando todas as meninas, a gente já viu ele num papo com a Lelê, tá falando com todo mundo. E a nossa câmera segue ali. Teve uma câmera também que entregaram ali para as jogadoras, para a gente justamente ver no detalhe a comemoração, né? Quem sabe, nesse momento aparece jogadora com óculos, com a famosa lupa, como chamam, para comemoração. Cada uma tem o seu estilo, né? Tem umas que são mais reservadas, tem outras que saem para comemoração, como por exemplo a Tarciane, a jovem Tarciane está por ali, ó, no meio da bagunça. Exatamente, é o Portilho que pega todas as fitinhas, né, que lançam no campo, faz um passarinho. Daqui a pouquinho a gente vai ver isso. Daqui a pouquinho. Provavelmente já vai estar esperando por esse momento para pegar ali e sair para comemoração junto com a torcida. E é legal demais. A gente, de novo, né, parece que a gente está ali em campo, junto com as meninas, sentindo essa equipe do Corinthians que fatura mais um título e vai comemorar muito durante, até o final, né, de 2023, porque quando for em 2024, aí já vira a chavinha para de novo engatar ali e tentar os títulos em 2024. Eu acho legal, né, Lu, a gente viu desde o começo da transmissão, a gente viu um jogo limpo, a gente viu uma arbitragem boa, a gente viu jogadoras querendo jogar futebol, o respeito que existiu dentro de campo, completamente diferente do que a gente viu nas últimas semanas, principalmente no futebol masculino, no que aconteceu com o Maracanã, no Maracanã, no Brasil e Argentina. O comportamento da torcida, mesmo sendo torcida única, eu acho que isso a gente tem que destacar. O futebol é isso aí, o futebol é esporte, o futebol é diversão, o futebol é lazer. É claro que a gente está chateado porque perdeu o título, as meninas do Corinthians estão comemorando, mas acho que é muito importante a gente enaltecer o respeito, o público que compareceu, a maneira que o campeonato transcorreu. E eu acho que isso é muito importante. A gente não pode esquecer nunca
do que é o futebol, principalmente para a gente que gosta, para nós que torcemos, para a gente que acompanha, o futebol é isso aí. Então o resultado foi justo, o título é merecedor, a tristeza do vice-campeonato, eu como São Paulino, é claro, é normal, também no dia que eu não deixar de sentir essa tristeza, eu vou fazer outra coisa na vida, mas eu acho muito legal, assim, acho que esse título coroa, essa final coroou tudo que foi o Campeonato Paulista, e com todos os méritos o Corinthians levanta o título. Mas a campanha do São Paulo também digna, uma decisão digna desses dois gigantes, eu acho. E pegaram ali o troféu da craque do jogo, viu, a Cate? Que quem recebeu foi a Vicky Albuquerque, que estava ali na famosa resenha novamente com a Jaqueline, que também foi quem abriu, né, o marcador na Neoquímica Arena. E ali o papo das experientes, né? É, são duas craques aí, né? A Tamires, que foi aí esse ano também, recebeu um prêmio aí do Sampa Gold, né? Como a melhor atleta brasileira, né? Melhor jogadora do Brasil. E é a nossa mãe, né? A mãe da Fiel, convocada também inúmeras vezes para a seleção, defende a nossa amarelinha. Experiente demais e muito craque. E a nossa camisa 10, né? Sem palavras também para ela, ajudou muito também nessa campanha, ano passado, em todo esse projeto também, ela foi muito importante aí por todas as conquistas que o Corinthians teve durante esse projeto. Ela estava ali no Papo da Zanotti, não sei, estava combinando alguma coisa ali na hora da comemoração, na hora de erguer a taça, porque fez um movimento, vamos fazer um, dois, três, não sei. Vamos ver o que vai ser. Enquanto o pessoal, as meninas já estão ali só esperando o momento, estão naquela ansiedade. Aí a Tamires também já com a sua medalha, junto com a experiente Grazi, recheada, né, de experiência dessa equipe do Corinthians. É um projeto muito bem montado, né? Um projeto que com jogadoras que, como a gente vê, são convocadas várias vezes, são jogadoras muito importantes para o cenário, tanto brasileiro quanto mundial, defendendo a nossa amarelinha, a nossa camisa da seleção brasileira. E é um projeto que colhe os frutos, né, por todo o investimento e seriedade no trabalho, né, de montar um time com experiência e também dar oportunidades para as meninas que estão aí se lançando no futebol feminino. E chegou o momento, vem ela para receber Grazi, vem por ali também a Tamires, a Zanotti, as experientes do Corinthians. Pode comemorar, Fiel, torcida corintiana, porque o Corinthians levanta a taça, é campeão do Paulistão Feminino 2023, conquistando mais um título, o quarto título do Paulistão Feminino, é tetracampeão e vai comemorar e muito com essa torcida que está aí vibrando, comemorando mais uma vez, comparecendo a Neoquímica Arena, mais uma taça para a coleção dessa equipe do Corinthians, para a coleção das Brabas, faturando mais um. E aí o momento, né? O momento que a gente já tinha falado que estava sendo esperado por Gabi Portillo. Já virou ícone, né? Já virou ali uma referência de comemoração. Ela chega com todas aquelas fitas para fazer o passarinho ali. Ela é muito divertida, né? Ela que faz dancinha, que embala comemorações. É uma das craques também aí, vestindo a camisa do Coringão. É, Yasmin também tá por ali. Aproveitando, então, as fitinhas. As meninas vão comemorar muito. Bom, provavelmente também comemorar ali com a torcida, dando aquela volta na Neoquímica Arena. Reforçando, Corinthians se junta, então, ao Santos, faturando 4 títulos cada um. É, uma outra equipe muito vitoriosa, né? E até a gente está falando, né, como é honroso o São Paulo chegar na final, porque desbancou o Santos, né? Uma equipe muito experiente, que vem também com o peso, né, de ser uma equipe muito campeã. E o Corinthians se iguala agora, né, é um feito aí também a ser reconhecido, se igualando num dos projetos também que para mim foi, assim, ajudou muito a crescer a modalidade no Brasil, né, com jogadoras que foram aí consagradas mundialmente melhores do mundo, né, Marta, Cristiane, então a gente também aí fica honrado de se igualar numericamente com os títulos do Santos. E essa foto é muito bacana, a foto que todo mundo chega ali. E vai ter também a foto, todo mundo vai querer tirar selfie com a taça. Vai ter muita foto
para ser curtida pela Camila nas redes sociais. É isso! E ó, tá todo mundo aproveitando a fitinha, não é só a Portilho não, hein? Acho que todo mundo se juntou agora ali na festa junto com a Portilho. A gente vai ficar ali com as imagens, acompanhando toda essa festa do Corinthians, que, como eu disse, provavelmente daqui a pouquinho vai estar dando uma andada, vai junto ali com a sua torcida também para mostrar essa belíssima taça do Paulistão Feminino. Legal demais essa festa. Né? Eu disse, né? As meninas estão acostumadas de fato, porque, como a Camila disse, é um projeto vitorioso dessa equipe do Corinthians. É espetacular o que faz a equipe do Corinthians de não sentir a pressão, né, dos jogos. E a gente está esperando, viu? Porque a Dai também está por ali no gramado, junto com a Rafa. Vão tentar trazer alguns detalhes, trazer alguma jogadora para falar com a gente. A gente sabe que é meio difícil, porque nesse momento ninguém quer falar com ninguém, total, né? Ninguém quer falar com ninguém, todo mundo só quer curtir esse momento. Ali, ó. Tarciane. Tarciane, menina nova, conquistando mais um título com o Corinthians. E com pouca idade já tem muita história para contar. Com certeza. Xerife da zaga, né? Ela com muita experiência, mais um título que ela carrega e conquista aí com a camisa do Coringão. E ela que é uma das capitães de campo, né? Apesar de não carregar a braçadeira de capitã, mas ela fala muito, gesticula muito, cobra muito a arbitragem e, claro, é a nossa guardiã ali da zaga. Agora vamos para a famosa, então, volta ali olímpica para comemorar junto com a sua torcida, que está muito mal acostumada, viu, gente? Realmente muito mal acostumada. Luísa! Tá ali caminhando as jogadoras do Corinthians, e eu disse, ó, Dai tá lá de olho, trazendo então os detalhes pra gente dessa festa. Olha com quem a Dai está, que isso, Dai. É isso, simplesmente Tamires aqui com a gente. Tamires, calma. Quer falar? Fica tranquila, tá? Fica tranquila. Eu tô tentando liberar o Bernardo pra ir. Ah, claro, claro, tem que liberar. Tamires, seguinte. Quarto título no ano do Corinthians, os quatro que disputou. Você que é uma das líderes desse elenco, queria que você falasse, claro, o sentimento. E se você já consegue ter ideia que vocês escrevem história e estarão para sempre ainda na história do Corinthians. É um ano incrível, um ano de excelência que o Corinthians fez, desde o primeiro jogo lá da Supercopa até hoje, fechando aí com o Paulistão. Foi um ano de muitos desafios, de muitos aprendizados, de muitas voltas por cima que a gente deu, saídas, né? Importantes, e a gente conseguiu manter uma cabeça, uma hegemonia muito grande e fechar, né, para o Corinthians, por esse departamento que tanto investe no futebol feminino, e ser o que a gente é todos os dias. A gente se entrega, a gente se doa por essa camisa, a gente sabe da importância que tem esse projeto, o quanto nós somos referências, o quanto a gente inspira crianças que, né, que estão aqui no estádio hoje, que assistiram pela TV, as marcas que estão apoiando, a TV incentivando a todo momento. Então, a gente mostra dentro de campo todos os dias que o futebol feminino é uma realidade, que o futebol feminino está crescendo a cada ano, a cada dia. E é isso, é continuar investindo, é continuar acreditando, é continuar trabalhando, que eu tenho certeza que vem muita coisa boa por aí. Segunda final do ano que a Neoquímica enche, né? Mais de 40 mil torcedores, assim como foi na final do Campeonato Brasileiro. E hoje também mais de 40 mil. Qual que é o sentimento de jogar com a casa cheia, empurrando a torcida? A gente falou o tempo todo na transmissão, como incentivaram vocês durante os 90 minutos. A torcida, né, excepcional do início ao fim. Desde o momento que a gente pisa no campo para aquecer, a torcida já vem com a gente. Hoje foi ainda mais especial quando a gente entrou para começar o jogo. A torcida gritando, uma energia muito gostosa, assim, que a gente aqui dentro do campo, a gente sente isso. A gente se impôs no jogo do início ao fim, conseguindo criar várias oportunidades de gol, saindo no primeiro tempo com resultado positivo. Então, tudo isso que a torcida faz, infelizmente, não conseguimos bater o recorde aí, com mais, né, de 43 mil pessoas, mas eu acho que quem veio aqui, quem esteve presente, teve muita gente também que não conseguiu o ingresso, que não pôde vir. Mas é isso, a gente continuar fazendo nosso trabalho, a torcida continuar acreditando. E aí, o ano que vem, quem sabe a gente consegue bater esse recorde. Mas, de qualquer forma, agradecer a todos que estiveram aqui acompanhando e todos que estavam em casa acompanhando também. Vai, Corinthians! Valeu, Tamires. Agora pode ir lá comemorar, tá liberado, hein? Ó, qualquer coisa, tô aqui correndo atrás das jogadoras. Eu chamo vocês aí no estúdio, viu, Luísa? Fechado, Dai. Ó, não sei se ela vai conseguir, mas seria legal a gente também falar um pouquinho com a Grazi, né? Seria legal demais a gente
falar ali um pouquinho com a Grazi. Então a gente fica à espera. Se a Dai conseguir, ela traz ali. Eu sei que a Dai vai correr ali para falar com as jogadoras. E esse discurso, né, da Tamires aí, reforçando a mãe da Fiel, certo? Exatamente. A Tamires, que é uma das líderes, né, como a falou ali, né, a gente tem muito a agradecer também por todo o trabalho e todo o empenho, dedicação e como ela honra a camisa, né? Eu acompanho bastante jogos do futebol feminino do Corinthians e em todo final de jogo ela passa no estádio inteiro autografando camisa. Então, ela é inspiração e, assim, ela abraça demais a modalidade, é uma das vozes muito ativas também na defesa da modalidade. E a gente só tem a agradecer e ser gratos também por ela jogar pelo Corinthians, né? Que o projeto conseguiu aí manter Luiza. Ela no time para reforçar mais ainda esse clube vitorioso, né? Ó, falei, né? Daí tá lá procurando as jogadoras para falar e já chamou a gente de novo. Pode falar, Dai. É isso, olha, não é atleta, mas com certeza uma das peças fundamentais para o Corinthians conquistar 4 títulos nesse ano de 2023, que é a Cris Gambaré, diretora da modalidade no clube. Primeiro sentimento, o que você, agora finalizando o ano, né? Esse foi o último jogo do Corinthians feminino na temporada. 4 finais, 4 títulos, para você que está na liderança disso tudo, como que é estar na frente desse projeto e ver ele dando tão certo? Terminar o ano, né, eu acho que é muita satisfação pelo todo o trabalho que nós fizemos ao longo do ano. E é coroar realmente esse ano excepcional e espetacular. É, foi projetado e alcançado, que é o mais, eu acho que é o bacana do futebol feminino que está acontecendo, né, e todas essas evoluções. Mas assim, é só gratidão mesmo ao meu time, né, minha equipe, o departamento, ao clube que cedeu todo o espaço e toda a disponibilidade para a gente poder trabalhar. E essa festa da torcida que é sensacional, é o nosso 12º atleta dentro de campo, é a nossa torcida. Então é muita emoção, gratidão e falar que depois viramos a página e o ano que vem começamos a trabalhar do zero novamente. Muito bom. Agora, Arthur Elias estava aqui presente, você já tinha até me adiantado no jogo contra o Palmeiras. Bate saudade? Como que está isso também do próximo treinador? A gente sabe que isso, todo mundo está de olho, quem vai ser o próximo treinador do Corinthians. Como me fala, claro, também na sua relação com o Arthur, ele chegar e vir aqui nessa final. Mas também, como que está esse processo de um novo treinador? Eu acho que assim, primeiro a ida do Arthur e da comissão, né, que está com ele, é merecedor. Nós já sabíamos, pelo todo o trabalho que o Corinthians vem fazendo ao longo desses anos, então é um projeto que já sabia que em algum momento ia acontecer. Ele estar aqui hoje, né, no nosso jogo de final, até para olhar realmente jogadoras, que é importante a nova trajetória deles e que para nós, quanto clube, vai ser muito importante. Existe sim uma saudade, a conexão entre eles, é uma família que nós criamos há 8 anos, ficamos 8 anos juntos, mas tenho certeza que ele vai fazer muito mais para nós, quanto clube, pela seleção. Então, é uma gratidão também por eles, que ficarão agora na seleção. Agora, quanto ao novo ou nova técnica, realmente ainda tem uma semana aí para a gente ajustar tudo e depois anunciar quem virá para fazer o projeto de 2024 com a gente. Perfeito, Cris. Obrigada, Vida, por falar com a gente. Volto com vocês aí, Luísa. Tá aí, a Gambaré também, peça fundamental, né, nessa campanha, em toda essa campanha do Corinthians, grande nome. E eu quero aproveitar o momento também para agradecer uma pessoa, não uma pessoa, mas a Centauro, né? A Centauro que trouxe todos os detalhes do Paulistão Feminino, conseguiu aí os direitos, trouxe desde a primeira rodada, né, um jogo por rodada até chegar na semifinal, até chegar nessa grande decisão entre Corinthians e São Paulo, trazendo todos os detalhes, brigando ali para trazer em horários que o pessoal pudesse acompanhar, uma premiação simplesmente fantástica para o time campeão. Então, é isso, tudo de graça para o pessoal não perder nenhum detalhe para acompanhar e para fortalecer o futebol feminino. Além dos canais, né, que puderam aí retransmitir todos os jogos. A gente teve aí transmissão do São Paulo, transmissão do Corinthians nas finais. Então, é espetacular o que fez, esse espaço que a Centauro pôde trazer para fortalecer ainda mais, porque já é gigante aí a visibilidade que a Centauro traz. Ó,
tenho informação porque a Dai trouxe ela, trouxe a Grazi para falar com a gente, Dai. É isso, a Grazi está aqui. Grazi, é claro que a festa é muito bonita e mais um título do Corinthians, agora você chega a 16 títulos, mais de 250 jogos pelo clube. Como que é a sensação de agora estar finalizando não só a sua participação, né, você como jogador do Corinthians, mas como finalizando a sua história no futebol feminino? Como que é, em sentimentos, em palavras, ter vivido tudo isso e agora olhar para trás, uma carreira vitoriosa e, é claro, muito vencedora também? É, eu acho que olhar para trás eu não vou conseguir tão cedo. Acho que vai demorar um pouquinho, mas eu estou muito feliz. Eu acho que eu parei da forma que eu merecia. É, eu tinha proposto o ano passado encerrar minha carreira, mas eu não, sei lá, por teimosia e também por achar que nós, como clube, Corinthians, projeto, a gente não merecia da forma que foi o ano passado. A gente teve um ano muito difícil, muitas lesões, Covid, enfim, muita coisa que todo mundo já sabe. Mas foi um ano para a gente de renovação, de aprendizado. E eu tinha certeza que esse ano ia ser diferente, assim, seria diferente, foi diferente e é diferente. Acho que o que a gente acabou fazendo agora, que talvez nunca mais aconteça, ganhar 4 títulos no ano, principalmente com a evolução das equipes, das competições. Então, é algo que realmente eu vou levar para o resto da minha vida. E, assim, o mais feliz é saber que eu encerrei a minha carreira aqui na Arena lotada, que é algo que eu não estava acostumada, né? Estava acostumada a jogar no estádio com 4 ou 5 pessoas, familiares de atletas. E de 19 para cá tem sido um espetáculo tudo isso que vem acontecendo com a gente. Então, assim, é só gratidão. Agradecer a todo mundo que passou ao longo desses 28 anos da minha carreira, porque eu não conquistei nada sozinha. Agradecer aquela primeira geração lá atrás das pioneiras que serviram de referência para mim, porque quando eu cheguei em São Paulo em 96, a maioria delas estavam terminando a preparação para as Olimpíadas de Atlanta. Então, eu tive a oportunidade de estar ali com as meninas conviver. E muitas até trabalhar juntas, não só na seleção, como em clubes. Então, serviram de inspiração, de referência para mim. Sexta-feira a gente tem um jogo festivo no Parque São Jorge. Eu fiz questão de que a maioria delas, ou algumas delas, tivessem presente para que eu tenha encontrar essa maneira de agradecer por tudo que elas fizeram. E eu não cheguei aqui sozinha, é o que eu falei. É minha família, os meus amigos, comissões que passaram ao longo da minha carreira, funcionários, enfim, todo mundo. Se eu ficar aqui falando, a gente vai ficar o resto do dia. Então, eu sou muito grata, só gratidão. Aqui, Duda Sampaio passou, tá fugindo da entrevista. Grazi, obrigada pela entrevista, parabéns pela carreira, pelo título. Enfim, acho que em nome não só meu, mas de toda a Centauro mesmo, parabéns pela carreira. Obrigada. É isso, Luísa. Bom, depois eu volto, eu e a Rafa, pra gente encerrar e agradecer também a parceria, mas agora eu volto com vocês no estúdio. Valeu. Ah, Dai é fera demais, viu? Ó, já vou aproveitar aqui rapidinho só para agradecer realmente a Dai por trazer a Grazi para falar junto com a gente, experiência. E, é claro, a gente deixa aí o parabéns para a Grazi. Sucesso nessa próxima fase dela, próxima etapa da vida dela. E quero agradecer vocês também. Muito obrigada, que foi um prazer estar com você, Camila, com o Barolo, nessa grande transmissão aqui na Centauro. Obrigada, obrigada, Lu. Obrigada mais uma vez a Centauro também. Muito importante a gente pontuar que marcas estão, né, patrocinando e abraçando o futebol feminino. Isso é muito importante. Fica a minha gratidão aqui também como mulher, né, pelo cedimento do espaço. Só gratidão, hein? Um título conquistado. Estou muito feliz. Obrigada. Estou muito feliz, viu, Lu? Você viu nas entrevistas da Aline, da Tamires, da Grazi, a preocupação delas com o futebol feminino, né? Elas não estão preocupadas só com o São Paulo, não estão preocupadas só com o Corinthians, elas estão preocupadas com o futebol feminino. São meninas muito articuladas, não é à toa que elas são líderes do futebol feminino. Você vê em cargos de direção também, as mulheres conquistando espaço. Eu me sinto muito orgulhoso de estar aqui, porque eu reparei, eu sou o único homem na transmissão. O resto era a transmissão formada por mulheres. Quero agradecer muito a Centauro e parabenizar também pela iniciativa, por esse apoio, você viu, que foi valorizado pela própria Tamires. Agradecer a vocês também, achei muito legal, vocês são muito boas no que fazem, vocês estão conquistando espaço cada vez maior, cada vez mais merecido. E aquilo que eu falo, se você não gosta do futebol feminino, não precisa desrespeitar, não precisa fazer nada, é só não assistir, é só não acompanhar. Quem perde é você. É isso, Barolo. Vou de volta lá em Itaquera, porque eu tenho que me despedir também da Dai e da Rafa, agradecer demais as duas, que foram uma dupla fantástica, viu, em todos os jogos. Muito obrigada, viu, meninas?
Olha, agora a gente só tá com o microfone, mas ó, a Luísa falou, dupla fantástica. E cara, olha, eu sou da... O pessoal fala, jornalista não pode chorar, eu sou hiper chorona. E eu tô bem emocionada. Primeiro quero agradecer, claro, a NWB, a Centauro, pela confiança em todo o Campeonato Paulista Feminino, que eu pude estar no campo. Minha primeira final como repórter, eu sou também, né, Rafa? É, meus primeiros jogos como repórter, né? Comecei na semi já do Paulista, fiz as duas semis, as duas finais agora, muito grata também à NWB, à Centauro pela confiança e é isso. Fiquei emocionada também, fiquei emocionadíssima, chorei um pouquinho ali, não deu pra segurar. É isso, também estou bem emocionada, mas agradecer, é claro, toda a produção, todo mundo que está envolvido nessas transmissões do Paulistão Feminino, é claro, vocês também, Luísa, Barolo e Camila pela parceria. E é isso, foi lindo, acho que foi da forma que tinha que ser, é uma festa de torcida incrível aqui, eu me emociono com torcida, porque somos torcedoras também, mas é muito legal ver um estádio cheio para ver um jogo de futebol feminino, principalmente quando a gente está falando aqui do Brasil. Então, mais uma vez, agradecer a todo mundo que está envolvido nessa cobertura, agradecer a todo mundo que acompanhou a gente também, não só no canal da Centauro, mas os originais da NWB e todos os afiliados também. E é isso, estamos juntas. Pode falar agora, viu, Rafa? É isso, então. Quero agradecer a todo mundo também da NWB pela confiança. É, agradecer a Centauro também, né? E principalmente a torcida que teve aqui presente. É, a gente sabe que são poucas torcidas que fazem isso pelo time. Então, ver todo esse apoio ao futebol feminino que tem crescido cada vez mais. E a tendência é só crescer mais e mais, porque a gente sabe o quanto agora estão investindo todos os times estão crescendo. É, a torcida está apoiando cada vez mais. Então, é isso. Agradecer a Centauro pelo apoio aí ao futebol feminino. A confiança também. E é isso. Foi emocionante. Foi como tinha que ser. É, o Corinthians foi soberano em quase todo o Campeonato Paulista. É, foi emocionante. Teve aquele gol de um, gol de outro, a gente não sabe quem vai ganhar, nervos à flor da pele ali, mas acho que foi como tinha que ser e obrigada mais uma vez. Eu volto com você, Luísa. Bom, obrigada demais a Dai, obrigada demais a Rafa. Elas acenderam, ativaram um gatilho em mim, porque eu também sou chorona. Eu também sou chorona, vou me segurar aqui o máximo que eu puder, porque eu sou muito grata a Centauro pelo espaço. Foi incrível hoje, então eu agradeço demais. Parabéns. Aí eu já tô chorando, gente. Não tem merecido, jeito. Merecido, Lu, merecido. Não tem jeito, mas muito obrigada a vocês que estiveram aqui com a gente na Centauro. Muito obrigada. Foi um domingo, uma manhã, uma tarde já fantástica desde a primeira rodada. Tá participando, tá junto com vocês. E é fantástico o espaço que foi concedido para o futebol feminino, que eu amo desde sempre. Então, muito obrigada a vocês que estiveram aqui junto com a gente hoje na Centauro. Eu sou Luísa Santana e estive trazendo aí a vitória, a grande vitória do Corinthians, faturando o tetracampeonato do Paulistão Feminino. Muito obrigada e até mais. Tchau, tchau.